Pessoas, eu sou a Kênia e estou aqui com o Bertaldo. Tudo bem, gente? E vamos começar mais um Anima Podcast, o podcast mais católico desse Brasil. E hoje nós vamos conversar com um jovem. E um jovem assim, vamos dizer assim, diferenciado. Eu posso dizer essa palavra, que é o Joaquim. Carvalho Pedra. Tudo bem, Joaquim? Tudo bem, tudo bem, graças a Deus. Um prazer imenso estar prazer aqui. Prazer é todo nosso, seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Muito bem. Ainda não conhecia né, aqui o santuário uma bênção, realmente. Gigante, né? Agora é que ali. é carioca, hein? Não é carioca? É, não tem nem como. Mas... como... Não tinha visto. <laughs> Percebi, é, né? Tava Mas... quase em pecado, né? Não conheci o, <laughs> o santuário no, na cidade do Rio de Janeiro, morando tão é. perto, né? É, pois Mas agora é. já foi perdoado. Pronto. Tá vendo? Tava pronto, tava vendo? <laughs> então, Joaquim é um jovem, tem 21 anos, e ele trabalha. Com, enfim, ele estuda, ele também estuda, mas ele faz um trabalho muito legal com a evangelização, que a gente não vê muito nos jovens hoje em dia. Infelizmente, não é isso? Sim. A gente vê os jovens, quando muito mal frequentam, muito tímidos é. com tudo o que fazem. Você, você faz faculdade de quê? Eu faço publicidade na PUC. Ah, faz publicidade é. na PUC. E tem uma rede social? O seu Instagram é bem. Ali, movimentado com evangelização. Isso. Né? E você também faz parte, da, é membro né, de aliança da comunidade católica Olhar Misericordioso, que foi fundada pelo padre Alexandre Patioli Isso, também, nosso é? ser fundador. Muito bem. E assim, o seu, você sempre foi católico desde não, pequeno? Não nem um pouco. Não, você era e aonde um tudo isso começou? É, como é que começou isso? O que que você era, você, sua família, enfim, como é que isso começou? Então, é, quando eu era muito pequeno, eu, eu vou um pouco mais de trás, né? Sim. Vou um pouco mais de trás. Antes de eu nascer, né? O meu pai né, fez a catequese, tudo mais, minha mãe também, mas a família do meu pai não era de frequentar sempre a igreja, até porque meu pai trabalhava desde de oito anos de idade, é comerciante. Então, domingo é o dia que mais lotava a quitanda lá do meu avô, lá no Campinho, né, na Zona Norte. Então, ele não, não teve uma vida, né, assim, na intimidade com Deus. Né? Ele ia quando dava. E a minha mãe, já por parte dela, ela frequentava né, o Espiritismo, né, a Umbanda. E a minha família toda por parte de mãe também. E, então, o é, que, que aconteceu? Minha mãe... Eu vou até contar isso porque é muito engraçado, né? A gente vê como que é a providência divina, né? Querendo unir. A minha mãe, ela tinha, é, acho que uns 20 e poucos anos, 22 anos, estava voltando de uma viagem com meu pai, eles já namoravam, né? Nessa época e sofreu um acidente. Só que ela estava deitada no banco de trás e no colo do usava meu pai. Cinto. Pois é. Então o que nem que aconteceu? Tinha um cinto, né? é, é. Nem tinha nos A gente olhava para o carro para achar um cinto uma dificuldade miserável. <laughs> Mas ela estava no banco de trás com seu pai deitada no colo isso, dele. Isso isso um amigo dirigindo. O que aconteceu foi que bateu na estrada, né? E o carro da frente deu perda total, as pessoas faleceram e a minha mãe ficou destruída assim, era clavico, ficou um ano sem andar. Caramba. e nisso ela terminou com meu pai porque ela não aguentava ver ele saindo do campinho a semana inteira de trabalho e chegando lá para ver ela sem ela nem poder se movimentar né então o que aconteceu foi que um ano depois ela já tinha voltado a andar já estava dirigindo e ela atropelou meu pai na mentira. Tô falando sério. <laughs> Que isso, gente? Aí, que ela que se parece? separou do seu pai? Eles separou do meu pai um terminaram. ano depois, ela voltou a dirigir e atropelou. Não, não, não. Vamos voltar a essa história. A sua mãe <laughs> tinha se casado com seu não, pai? Não, eles eram namorados. Namorado. Namorados. Isso. Ok. Então aí. Eles terminaram eu, o namoro. Ou, ou seja, o sujeito bateu com o carro, ela ficou furiosa e disse: não, agora também não, não vou gente, nem... Não, gente, você tá viajou na história. Não, não meu é o amigo pai dele. Eu é dirigi. Eu não viajei a história, Por nenhuma. Isso, não é o pai dele que bateu com o carro. É o amigo do pai que bateu com o carro. you <laughs> A mãe estava deitada no colo do pai no isso, banco de trás. Eu não isso, sou é, Debbie <laughs> Então assim, eu entendi isso. a história. Entendeu a história. Mas mas aí depois, aí terminaram e aí ela foi voltou a dirigir e atropelou ele. É, praticamente a atropelou gente atropelou. Ele é Encostado sério. assim é coisa de filme. Mesmo. É coisa de filme. É a providência de Deus assim. É, então é... o céu queria que ele ficasse sem assim, providência de, de Deus no de... um atropelamento. Você vai por jeito, bem, né? vai foi por mal. Aí ela encostou o carro depois ali né. Na, na, na calçada na loja que meu pai trabalhava. É. Aí meu pai saiu da loja assim já foi sair com ela voltaram a namorar logo. Ou ela então, olhou de longe e falou assim vou atropelar ele. Ah eu já não sei, <laughs> Tô Olha lá ele lá na esquina eu vou pegar é, Mas ele. aí eles voltaram a namorar noivaram, e certamente casaram. Casaram ah. exatamente. Então eu nasci nesse contexto em que no contexto do atropelamento. Não. <risos> não. <risos> <risos> em que eles sabiam que tudo isso era providência de Deus eles acreditavam em Deus. Só que frequentavam outras religiões. Né? Mas Não aí era... seu pai também ia com a sua mãe nessa? Ia. Começou aí com a minha mãe. Entendi. Então eu nasci nesse contexto. O que aconteceu foi que... Você é filho único? Sou filho único. Uhum. Sou filho único. Eu, com mais ou menos uns oito anos, né? minha mãe já tinha ficado grávida uma vez ou duas vezes. Né? Eu tenho quatro irmãos. Meus quatro irmãos estão no céu. Eu sou filho único aqui. Né, um, um gêmeos e os outros dois também então eu já a gente já acreditava muito em Deus caramba é, os nossos meus irmãos né eles estão aonde eles não morreram por morrer né eles estão no céu eles intercedem por nós a gente acreditava nisso também e tava num contexto em que eu cresci nesse ambiente estudei no colégio católico né Santo Inácio ali no Rio e meus pais não frequentavam, mas eu, por estar no colégio católico, recebia de vez em quando convites na agenda, né? Ah, encontro de, de casais, retiro tal, ação tal de caridade. E eu lembro que eu tinha uns 10 anos mais ou menos e eu recebi um convite na minha agenda de encontro de casais com Cristo. Então veja, uma família que estava completamente distante da fé católica, né? em outra religião e eu num colégio católico recebo esse convite e o que estava acontecendo né, dentro da minha casa a minha mãe ela não teve o pai criando né era os meus bisavós dos avós dela e a minha avó trabalhava muito e a minha avó não casou de novo então a minha avó ficou cuidando dos meus bisavós quando a minha mãe saiu de casa para morar né, com meu pai então o que aconteceu foi que quando os meus bisavós morreram, minha avó ficou sozinha. A gente teve que ir morar com ela. Então eu recebi esse bilhete na agenda nesse contexto, com a minha avó morando com a gente. Só que a gente não sabia que a minha avó tinha bipolaridade, depressão, ansiedade, fumava dois maços de cigarro por dia. Né? Era muita coisa, né? Então era complicadíssima a convivência, né? Por conta dos surtos que ela tinha. Então eu lembro quando era pequeno eu tinha medo. E vocês de... moravam todos juntos? Todos juntos, nós quatro. Sim. Eu, minha mãe, meu pai, minha avó. E sua avó. E eu lembro que eu tinha medo, assim, tinha muito medo. E a gente rezava bastante nessa época já, porque minha avó surtava e eu tinha medo de morrer, entendeu? Era umas... era complicado. Eu lembro que eu tinha uns 10 anos, mais ou menos. É, eu parei o suicídio dela. Nossa. Então foi algo realmente que marcou minha vida. E eu sabia que Deus estava comigo. Não tem jeito. Até porque, é, caramba, olha, olha a história inteira, né? Olha a história dos meus pais, olha os meus irmãos, olha tudo que estava acontecendo. Olha o bilhete na agenda. Então, pai, mãe, eu quero que vocês vão nesse retiro. Quero que vocês tenham que ir nesse retiro. Vocês precisam ir. É, esse retiro é para vocês. E eu nem lembro de ter falado isso. Não, foi você que foi pedir para os seus fui pais, para eles irem pedindo, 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 pedindo. E pedindo. nisso eles não frequentavam nada ainda nada, católico. Ainda estavam no Espiritismo, isso, enfim. Isso. Nesse e eles retiro? olhando para você e falando gente, ele tá pedindo com tanta vontade, né? Vamos lá, né? Pois é, não. Sabe que pedido de filho, né? Pedido de criança é. não, não tem jeito, né? E aí eles acabaram indo. Exatamente, Deus te usou, porque você Qual? deve ter falado com muita convicção, né? Deve ter falado, eu quero, que vo eu quero ver vocês lá. E eles. Qual é, a paróquia era? era? Na verdade, era um encontro de casais com Cristo dentro do Santo Inácio. Santo Inácio. É, que era o colégio que eu estudava. E aí o que aconteceu foi que meu pai chorou do início até o fim voltou renovado a gente começou a frequentar a missa todo domingo e Deus foi tirando né aquilo e sua que não mãe, era dito. e minha mãe também. também minha mãe ficou completamente assim em choque né caramba o que, é que eu tava importante. fazendo a da minha vida né, <laughs> né desses encontros que são realmente ajudam muito pois é e, e foi aos poucos né não foi algo assim né? a conversão é um, é um processo né a gente e... não largou de vez de cara né o, o Espiritismo, enfim. Foi um processo. Processo, processo. Isso Mas é muito... você ia também, não? Ia. Ia também. Isso é muito importante o que você está falando, porque, por exemplo, tem muitas pessoas que assistem o nosso podcast e que mandam depois no direct falando assim, eu comecei a me converter depois que eu passei a assistir o podcast, é, eu era de outra. frequentava outra, outra igreja, fazia outra coisa, enfim. É, e isso é importante você dizer que é um processo. Não é do dia para a noite. A pessoa ela vai é uma construção, ela vai buscando, ela vai aprofundando mais a fé e vai buscando entender mais e a coisa vai caminhando, né? Como você está falando da sua família Exatamente. nesse processo, porque a pessoa não pode achar que é um passo de mágica. Já deu o primeiro passo, ok? Sentiu o desejo de se converter ao catolicismo, mas precisa desse aprofundamento, desse buscar a mais. Sim, né? sim isso sim. é mas, fundamental. Mas uh, como seus pais foram no encontro de casais com Cristo? Depois, a continuação foi no Encontro de Casais ou foi em alguma paróquia ou em algum outro movimento? Então, a gente começou a frequentar as missas domingo na Igreja de Santo Inácio, né, tá. que era do meu colégio. Sim. E eles tinham o grupo né, do Encontro de Casais com Cristo, acho que era mensal, quinzenal, acho que era mensal. E aí eles se encontravam nas casas, né, cada casal nas casas. Sim. Então, começou a se aprofundar aprofundar, aprofundar. E a gente parou de ir no Santo Inácio uma época e começou a ir na São José. Ali na Lagoa. Ah. Então você já vê São José aí na minha vida, depois a gente entra nesse assunto, mas é, foi ali, na, naquela paróquia, e eu já estava começando a tocar violão. Naquela época, quem era o vigário né, na, que celebrava, que presidia a missa? que a gente ia era o padre Alexandre né, que é o fundador ah, da comunidade então eu tocava nas missas ali quando eu era criança eu tinha uns 12, 13 anos talvez nisso né, dois anos você depois você já tocava violão antes não eu aprendi e me jogaram no ministério você vê ah. a importância disso né o, realmente o, o ministério é, de música ele é, tanto como o, o, os coroinhas enfim os acordes é muito importante para criança verdade né ah mas ele não sabe tocar deixa ele tocar e abaixa o volume do violão mas deixa ele lá é melhor do que ele tá fazendo outra coisa né então foi algo realmente muito importante para mim quero até mandar um, um abraço aí para o estevão para o Luiz para o carlinhos que me botaram lá e eu não sabia nada mesmo e aí eu fui pegando e foi uma escola. É, mas você tem razão. É importante, como a gente sempre diz, é importante levar as crianças à igreja, na missa. É. Ah, mas a criança não para quieta. Não importa, leva. E não tem que pegar a criança e botar numa salinha escondida, não. A criança tem que estar tá vendo o que está acontecendo ali. Tem que Concordo. estar acompanhando. Você fala, ok, quando a criança começar a falar muito alto, fala baixinho, é, você exato, vai falando, mas a criança é. tem que estar ali. E, e isso, botar para ser coroinha, botar lá para aprender, para ver a música, bota no coral. Incentiva, porque isso é um incentivo, né? Criança Sim, não, com certeza. Não, era um incentivo total para mim. Pô, eu vou para a missa porque eu vou tocar. Às vezes eu nem prestava, sendo sincero, eu nem prestava atenção na missa. Eu queria ir lá para tocar, para servir. É, e aí Deus já trabalhando. Ele vai Isso trabalhando, é. trabalhando, trabalhando. Porque é muito doido, né? Do nada, você tava numa realidade, você não ia na missa todo domingo, aí seus pais começam a ir e você tem que ir. Não, como é que eu tenho que ir? Pô, eu quero jogar meu videogame, eu quero jogar meu futebol. Não, eu tenho que ir agora? Por que, que eu tenho que ir? É porque o centro espírita não é aos domingos, né? Pois é. É quando você quiser. Né? É quando você quiser. Ah, é quando Se quiser, é. nem saber. É, sei lá, eu não sei porque eu não frequento, mas é, deve. Não, acho que tem um, tem um encontro semanal, não tem? Hum, não, você vai ah, quando você quiser. quiser é diferente, é, é de uma dinâmica diferente, né? é completamente enfim, né? enfim mas ali é, a gente se encontrou ali com, com a verdade muito forte ali dentro da paróquia São José a ponto dos meus pais começarem a frequentar não só a Santa Missa, mas outros grupos lá dentro né? Então, é, conhecendo outras pessoas, meus pais se crismaram lá. Né? Então, eu, meus pais bebendo, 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 é, ministério de, de, de cura, enfim. Eles... Mas aí você já está falando de renovação carismática. Isso, eles você começaram já, a entrar. Você já pulou de SEC para renovação. Exatamente, eles estavam nos dois, vamos colocar tá, assim. Estavam nos dois, estavam nos dois eles... Começaram a, a conhecer mais a paróquia. É para quem não sabe. Encontro, Encontro de, de casais, casais com Cristo. Isso. isso. No caso do Santo Inácio era EPC, né? Encontro de Pais com Cristo, ah. né que era para os pais dos alunos. Né? Ah, ok. E aí era, é, foi isso. Eles começaram a, a se envolver mais na paróquia, né? na quem pastoral. Era assim. nessa época? Já era o Já era o Padomar? É porque quando o Padre Alexandre foi para lá, foi a convite já do Padomar. Ah. Isso. Então foi, foi isso, é, deles começarem a, a se envolver mais com o RCC e tudo mais. E o que, que aconteceu? É, nesse meio tempo, eu parei de tocar nas missas, porque eu comecei a querer ir num horário mais tarde. Eu parei de tocar às 10 da manhã, que era o horário que eu tocava, eu tinha já uns 15 talvez. É, eu comecei a querer ir na missa à noite. Porque queria ir pra praia, de Você noite. já era muito é, já não tava né? <laughs> que... Uns 15 nessa época. Estava é. cansado. É, tava cansado. É, cansado. Eu Mãe, eu vou dormir, mas quero acordar mais tarde, quero ir a pra praia. Quero mas na, na, no outro horário de missa não podia tocar, não? Não, até podia, mas eu. É porque a missa é 7 horas lá. É linda. Os músicos lá são eu sensacionais. Sei. Era então, a nossa paróquia. É? Então. É. A minha segunda paróquia foi a São José da Lagoa. Então. A primeira paróquia foi o Copacabana. É, a gente morava lá perto. Talvez a gente tenha até se encontrado. Pode ser. Pode ser. ser. <laughs> é pode, ser. <laughs> pode ser. Não sei quando o Omar foi para lá. Acho que a gente já tinha vindo para cá, né? Porque não, a acho, gente que tava pego, lá... acho que pegou um pouco. Com o Padre não Lúcio, não. O Padre Lúcio e depois, e depois o, padre o André. André. É. É. Eu acho que a gente já tinha mudado para cá, para Barra. Pode ser. É. Não, maravilha. Então, é, foi isso. Eles começaram a frequentar. Então, eu tinha parado de tocar na missa de manhã. E eu comecei, é porque até porque era missa das crianças também, entendeu? É. Eu, eu parei um pouco de ir, é, e eu comecei a tocar nos grupos que ele servia, dentro da RCC. Então me botaram lá, me jogaram de novo, né? E eu tava tocando guitarra. Eu era doido pela guitarra, né? naquela época, então eu tocava guitarra no grupo assim, ficava acompanhando o violão. Então eu gostava muito, né? E eu comecei a ter mais contato assim com com o Espírito Santo, né? ver como é que ele age, como é que Deus age, porque ah, eu pensava assim, ah, Deus está falando comigo, ah, quando alguém falava isso para mim, eu falava, ah, como assim, Deus está falando com você? Que, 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 como é que acontece que isso? Com né? isso né? Como é que acontece que Deus fala com você? E quando ali, você aí... pergunta. Pois é. Você pergunta, ele responde. Pois é. é? E assim, e se você pergunta e para para ouvir, você responde, ouve a resposta dele. Pronto, é simples. Não não tem muita complicação. É que as pessoas elas não estão acostumadas. Justiça, os católicos não estão acostumados é, a saber que há essa comunicação com Deus, há esse falar com Deus e o ouvir a voz de Deus no coração, né? Especialmente aqueles que não tiveram uma experiência de renovação carismática católica. Sim. Então é um pouco mais difícil, né? porque não passaram talvez por um seminário de vida no Espírito e por aí vai a gente que nasceu na renovação e veio da renovação entende perfeitamente o que você está falando então mas é possível não é? ouvir a voz de Deus no seu coração e perguntar e ter resposta concreta não é apenas perguntei não sei o que Deus falou não Deus fala mesmo não com certeza e é onde com ele certeza. onde ele mais fala também pelo menos para mim né é, ele quis se fazer palavra, né? Ali na palavra dele, né? ele fala, está ali para falar, Eu tenho, Tá escrito, é frase. Então você abre ali, ele vai lê, falar. É, Não tem muito Pede uma mistério. Resposta, exatamente. É, exatamente é. isso. Então aí você começou a servir no, na, ali na renovação carismática, nos grupos. Mas assim, quando é que você, a coisa realmente foi que ele tocou no seu coração? Porque você falou que ia à missa mais para servir, ia uhum. mais na empolgação. Quando mais é para tocar ele... guitarra. É, tocar guitarra. Tô, enfim, quando é que a coisa realmente te pegou e você, caramba? E muito tempo depois. Ali eu, servindo, de, ali eu tava ali eu tava para tocar. Gostava, mas eu tava para tocar. Tanto é que eu não lembro de muitas coisas. Eu lembro só eu tocando. Eu não lembro muito do que acontecia. Eu sei que tinham filas, né? Pessoas que precisavam, né? É, de oração. É, realmente é, fenômenos repouso no espírito, né? Eu sei que tinham essas coisas. Né? Não tem como você não acreditar em Deus. Não tem como era algo realmente lindo assim. Você sabia que a presença dele estava ali, né? as pessoas de fato mudando de vida completamente. Vi uma pessoa completamente triste, dois meses de grupo, pessoa parecia que ela era outra pessoa. Né? Então Deus estava ali. Transformação, exatamente. Então mas aí, aí você já estava tocando no grupo de oração. Isso, no grupo de oração. Já não estava no SCP, e nem não, no SCC, não, não. e nem só na missa. Então os meus pais acabaram só focando no, no, no grupo mesmo foram saindo do do, do EPC. Ah, né? ok. Foi, p... foi entrando na, na via renovação carismática. Isso, okay. isso, pronto. E o que que aconteceu? Eu ia mais para tocar. Eu sabia que Deus estava ali, que que as pessoas saíam transformadas, que eu estava ajudando, de fato, as pessoas serem transformadas. Eu via o meu pai e minha mãe se aprofundando, aprofundando, aprofundando. Só que eu estava para tocar, só. Né? Então, é... eu sabia que que era pecado, que que não era pecado. Mais ou menos. Eu sabia aqui que eram os Dez Mandamentos? Mais ou menos. Eu sabia aqui que era a história da igreja? Sabia... Não sabia. Eu sabia é, o que meus pais me falavam, só que meus pais também não sabiam, que tava vindo de outra religião. E meus pais começaram a se aprofundar se aprofundar se aprofundar. Era tudo novo para mim. Né? Então eu ia só para tocar. A partir de um momento que eu comecei a achar muito, muito pesada a rotina. Né? Eu tava estudando. É, né, nessa época eu estava acho que quase entrando no ensino médio ali eu já não estava querendo mais ir no grupo tocar à noite então quem dirigia o grupo o grupo era o Arthur Arthur o Amorim, Arthur Amorim. Ah, sim. Sim, sim isso e depois é, ele meu pai também começou a servir em outro grupo né Força e Vitória então o que que aconteceu foi que nesse meio tempo eu tava meio pô por que que eu tenho que ir no grupo. Meu pai está falando que, que tal coisa é pecado, mas eu não estou entendendo nada. É, Por que tem que se confessar? Minha cabeça já estava. A gente não foi formado nisso. É, então eu comecei a me afastar me afastar, me afastar. Aí meu pai começava a chegar para mim para conversar falava: Filho, isso que você está fazendo não está certo. Por isso, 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 isso. Aí o que, que eu falava? Você tá radical demais, eu não concordo. Mas não foi você que mandou ele ir ao retiro, <laughs> não, pois, mas eu mandei só no retiro, né? Você não mandou o cara ir no retiro, cara? você mandou o cara ir no retiro e depois você vai dizer para ele que ele tá radical? Pois é. Você porque... obrigou ele no retiro, você falou, você assim, vai ao retiro e aí agora Já você? Que quer. Radical. É, agora é ele que tá radical. Aí ele falou, pai, eu só queria o retiro, não queria o resto todo, entendeu? Pois <laughs> é, exatamente, que a gente tem essa visão né, de Jesus Hip, né? Jesus é amor, é só amor, não, calma aí o que, que é amor, né? o que, que é o amor? a gente quer o amor é o que a gente quer, não é ele, né? no caso Deus é amor, o Adorei amor é isso. ele. isso, visão de Jesus Ripe, é gostei disso. É, é mesmo que pode tudo, que Deus quer me ver feliz, Jesus quer me ver feliz, independente do que eu faça, eu escuto muito isso. eu posso fazer o que for porque Deus Sério, Jesus quer me ver feliz. É, a pessoa tá se chafurdando na lama, tá fazendo as piores coisas e com essa desculpa. Gostei muito disso é, que você falou. É o, é o Jesus Justamente. de Woodstock. É, pois é. é. Ele foi pro festival, ficou lá, é. né, e por aí. É, eu ouvi isso, inclusive no que eu vou entrar daqui a pouco, no momento da minha conversão. Uma das pregações foi isso, Jesus Hip, que foi a, a, a frase do irmão Pedro, né, que é lá da comunidade. E foi muito forte. Isso para mim, eu lembro na época. Mas voltando um pouco. Eu já tinha essa visão. Então, se meu pai fala, ó, oh, filho, o que você tá fazendo é pecado. Eu falava, não, pai, não concordo. Por que que é pecado? Eu não tô matando ninguém, não tô roubando ninguém? Por que que é pecado? Isso também todo mundo fala. Não mato ninguém, não roubo, por é. eu tô pecando? Não tô pecando, não preciso nem me confessar. Filho, você tem que se confessar. Não, por que que eu tenho que me confessar? Deus me perdoa. Né? Então, o que que acontecia? Eu não estudava. Eu ouvia só pela boca do meu pai. Meu pai não é padre, então ele ouvia das pessoas que falavam com ele. Então eu comecei a não dar credibilidade. Então toda vez que meu pai ia falar comigo, eu fazia o que? Brigava. A ponto de toda vez que eu ia sentar para falar com meu pai, acabava em discussão dentro da nossa casa, né? É, e minha mãe assim, só vendo isso, rezando. Né? Às vezes ela entrava assim também para falar um pouco, mas o que aconteceu foi que eles pararam de falar. Pararam e deixaram-me afundar mesmo. Só porque não adiantava nada. Eu já estava me afundando mesmo. Não adiantava falar, só piorava, só me afastava mais. Eu estava, né, no pecado né? Isso Namoros, é uma coisa que eu falo para as pessoas também. Quando me perguntam, ah, eu falo muito para o meu filho. Me mandam também no direct. O que, que eu faço? Eu falo para meu filho para ir à igreja. Minha filha para a igreja não vai. Eu fico aí acaba brigando. Eu falei assim, eu falei, eu boto isso. Eu falei, para de falar e só reza por ele ou por ela. Porque quanto mais você ficar insistindo, pior a pessoa vai ficar. Não era isso que acontecia? Exatamente. Fala que saco me tá me... É isso aí. Me exatamente isso. E foi muito bonito que o que aconteceu. Eu vi a minha mãe com o joelho desse tamanho que ela tinha trombose desse tamanho rezando por mim de joelho aí eu falei calma aí eu não isso não eu, eu sei que eu tô errado comecei a vir um peso de consciência eu sei que eu tô errado não tem jeito e nessa época eu já devia ter uns 17 eu já vi a minha mãe rezando e eu sabia eu fazendo tudo errado tudo tudo errado é, enfim é, complicada essa história, mas eu não, eu não tinha essa consciência. Era ignorância. Ignorância entre aspas, porque eu poderia estudar e procurar, mas eu não queria. Eu achava radical demais, eu ficava no meu achismo. Eu sabia que, porque meu pai falava, eu sabia que, de alguma forma, na Bíblia ou no Catecismo, de fato estava escrito que era pecado, mas eu não queria nem seguir o que estava ali. Era o Jesus que estava, que eu achava que era Jesus. Então as pessoas têm essa essa, essa noção tipo ah não é, é o meu Jesus né eu é, é, Jesus não quer não vai ficar triste se eu fizer isso ele já veio ele deixou a Sagrada Escritura e tá escrito ali então a gente cria um Jesus que não é o Jesus que veio né? É, está na Exato, sua imaginação é. para atender a sua vontade e os seus Exato, desejos. É o né? Jesus hippie. É o Jesus hippie. Estou <laughs> <Soutorista>, então, Jesus <laughs> hippie. Então o que aconteceu foi que eu vi meus pais só rezando. Rezando, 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 rezando. E nessa época eu lembro que eu vi um vídeo do Padre Paulo Ricardo. Eu vi esse vídeo em casa. E o meu pai viu esse vídeo ao mesmo tempo que eu. Eu em casa e meu pai no carro. Eu lembro que ele chegou em casa. Eu falei, padre, padre, pai, eu vi o vídeo do padre Paulo Ricardo. E aí ele, que vídeo? Eu falei, é esse, sobre castidade. Aí ele, eu vi o mesmo vídeo. Que hora você viu o vídeo? Quatro da tarde. Ele falou, eu também. Então, calma aí, tinha alguma coisa ali. Tinha, realmente era, era Deus querendo falar comigo. Então, eu lembro que eu comecei a ficar muito culpado. É, ficar muito culpado né, com com relação a, a, a meninas né que que namorava na época e tudo mais então toda eu sabia que eu estava errado eu sabia que eu estava errado eu sabia que eu estava usando né, a minha sexualidade de uma forma que Deus não queria eu tinha certeza disso mas eu ainda tinha no fundo do meu coração não Jesus me perdoa não não tem muito problema né isso parece até a voz do capeta, né? Pois é. A voz do capeta diz mais ou menos isso no, no coração, né? Não, olha, aí, besteira, Jesus é amor, Jesus te perdoa, rapaz. Você está arrasado dentro do pecado mortal, a sua cadeira está reservada no inferno com o seu nome, mas. Fica tranquilo, Jesus é amor, cara. Jesus é amor, Jesus é hippie, cara. Jesus é que nem a gente. Então você pode fazer isso. Caraca, muito complicado. E o que, que acontece, né? É, Nossa senhora, de Fátima, né vocês sabem muito melhor do que eu. Né? A irmã Lúcia, na verdade, ela falou que muitos vão para o inferno por causa dos pecados da carne. Uhum. Mas, e na juventude, o que, que a gente vê? É isso. É isso. É, graças a Deus eu tive essa consciência depois que eu vi esse vídeo de Paulo, Paulo Ricardo. que não tem, não tem mais o que refutar. Padre Paulo Ricardo faz um trabalho belíssimo, é. né? Excelente. A sinal, um trabalho... Padre Paulo Ricardo, por favor, a gente está esperando o senhor aqui. <laughs> o Pároco do Brasil. o, o Pároco do, do Brasil, Brasil. Eu já não sei. Tem uns outros párocos do Brasil é, também é, aí, é, né? <laughs> tem o Frei Gilson, é. né? Tem o Padre Marcelo Rocha. Eles né? são muito bons, muito trabalho um belíssimo. São Os párocos do Brasil, entre tantos, ah. né? Pois é, não, mas eu vi esse vídeo irrefutável, irrefutável, não sabia que eu estava errado, mas eu ainda estava resistente. É. E eu lembro que uma das experiências que me marcou muito nesse meio tempo, entre eu é, largar o pecado e continuar, nesse meio tempo, eu lembro que eu li um livro, Todo Mundo Tem Um da Guarda, né, do Pedro Siqueira. É, legal. Porque eu... O Pedro Siqueira rezava o terço, todo... Acho que era uma vez por mês, não sei. Do lado da minha casa, né? Que eu moro perto da igreja, na senhora da Conceição, ali na Gávea. Então, eu lembro que lotava, tinha gente lá de fora ali. É verdade. Fora do pátio. Então eu ficava, caramba, e sabia que ele né, tinha essas gente. O Pedro revelações. já fez um podcast com a gente. Eu vi, eu vi. Você viu? E ele vai fazer agora um outro ao vivo. Olha que legal. Que benção. Vai ser, vai ser muito bom. Não, ele caramba, foi muito importante na né, minha conversão porque eu era pegado pelo anjo da guarda, porque mesmo sendo é, do espiritismo, quando pequeno, minha mãe sempre me ensinou a oração do anjo da guarda. Né? Então, eu sempre rezava, pedia, clamava, tudo mais. Então, sempre que não tinha medo ou em alguma situação, eu pedia o meu anjo da guarda. O que aconteceu foi que eu estava todo no pecado e um dia eu estava saindo de uma ponta de Botafogo até a outra. Eu estava ali perto da Casa de Saúde São José, Sim. tendo que ir lá para a Rua Assunção. Quem é do Rio de Janeiro sabe né? Então é uma distância boa. É, e dia de Você Nossa Senhora andando. Aparecida, é, feriado, tudo fechado à noite. E Botafogo já não está muito seguro. É, né? não tá Então eu comecei a, a andar, a rezar. Só que eu não queria ficar rezando o tempo todo, botei um, uma música, né, um, um rapzão na né, época, no máximo. Então, não ouvia nem carro que passava, não ouvia nada, só ouvia música. E andei, continuei meu caminho. Só que eu fui dobrar na rua Sorocaba, ali em Botafogo. Tô e eu senti no meu coração: tipo, vai acontecer alguma coisa. E aí eu fui lá. Santo anjo do Senhor, meus olhos guardadores, a ti me confia, a piedade Divina sempre rege, guarda o governo, ilumina, amém, que eu possa chegar no meu destino seguro. Comecei a andar na rua, andar na rua. E chegando ali no Colégio Liesse, é o Sim. final da rua. Acaba o gelo baiano. O gelo baiano é aquilo que, que impede que o carro vire. É, vire né? Atravesse a calçada. E aí, chegando nesse final, não tinha ninguém na frente, ninguém atrás, tudo escuro, feriado. Eu ouvi uma voz. Joaquim! Quando eu, eu ouvi essa voz, eu olhei para trás. Nisso que eu olhei para trás, tinha um carro chegando. Só que eu estava de fone... No máximo. Eu não ia ouvir o carro chegando. Eu ouvi a voz do meu anjo. Eu fui, tirei o fone. Quando o carro chegou, ele me virou na calçada e só deu tempo de eu olhar o carro chegando e sair correndo. Então ele me fechou. Só ficou um espacinho entre o capô e a parede da casa. E eu saí correndo. Então, ali O que, que será que, que ele ia fazer? Se sequestrar? Assim, é. Caramba. Então ali eu tive uma experiência com o meu anjo da guarda. É, mas é porque o anjo da guarda se ouve no coração. Na intuição, não se ouve só no ouvido. Sim. Então você podia estar com o rap que fosse, tocando o que fosse no ouvido, que na hora que ele falasse, ele ia falar de forma inequívoca. Sim. Que foi ele que falou e que falou com você. Então, todos que tiveram experiência de ver o anjo falando, tenha certeza que você pode estar com o fone no noise que você quiser, <laughs> que ele vai, ele vai falar com você e, especialmente, ele vai falar de forma veemente para que você tenha certeza que foi ele que falou em um momento desse. E, não, e foi sensacional, porque eu fiquei em choque. Assim, eu falei, caramba, eu estou fazendo isso tudo de errado. E mesmo assim, Hoje Deus me deu dá uma um livramento aí, né? desse. É. E aí? E aí, se eu morrer, eu vou para onde? É, boa pergunta. Aí começou a pesar, né? Começou a pesar. Aí começou a pesar mais do que antes. E aí eu comecei a me abrir um pouco mais. A querer estudar um pouco mais. Nesse momento, né, meus pais ainda rezando muito por mim de joelho, com o Instituto Resident, também. Todo dia estavam lá com a igreja de São Miguel, a adoração. O que aconteceu foi que eles me chamaram para consagração a Nossa Senhora, que eles já tinham feito, que era feita pelo Padre Alexandre, né? Hoje feito pela, pela comunidade, né, A gente promove é, a consagração tem dois dias, né? Dia de Nossa Senhora de Guadalupe e Nossa Senhora de Fátima também. Né? E no dia de Nossa Senhora de Guadalupe seria a data. Isso era mais ou menos novembro. Eu não sei porquê. Eu falei: eu vou. Eu não li livro, eu não fiz nada. Não me consagrei como deveria. Né? Foi no meu coração. Depois eu fiz direito, né? É bom falar isso, uhum. porque as pessoas vão falar: "Ah, não, eu me consagrei a Nossa Senhora", né? Só fiz a não, tem que fazer certinho. Você tá falando da consagração do Tratado de São isso, Luís. São Luís. Isso, São explica para as pessoas que eu também recebo muitas perguntas das pessoas me perguntando sobre a consagração a uhum. Nossa Senhora. E aí eu sempre mando um print do livro de São, São Luís Grimão de, de Monfort falando: "Comprem esse livro que é aqui, porque é um, é um acordo seu. Com Nossa Senhora né? você, não vai, você não vai é ser um tratado com padre Com bispo, com ninguém não. É, um, é um acordo seu Mas é importante você ler o livro E entender o que, que, que é isso que vai acontecer E é exatamente isso que você falou Que você fez, não é isso? Você, ente, você primeiro foi sem saber muito bem E depois você leu o livro Para entender mais como é que era Exatamente né? Então o que, que aconteceu? É, explicando um pouco para a galera de casa Afasta um pouquinho para não bater isso. É, assim. é a boca, não assim, só o áudio. O, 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 o o isso, o, alto, <laughs> o áudio. <laughs> uhum. Só se quiser pode chegar um pouquinho para frente, o microfone, tá, joia. Não, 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 não. Tá bom? É, isso, isso. é, é afastar para não bater. Então tá bom. Uhum. Pra, é, é não bater o som, né, é a boca. É. Tá, tá, tá. Vou tomar cuidado. O que, que acontece? É, quando Jesus né, se perdeu no templo, está escrito lá, né, no Evangelho Segundo São Lucas, que ele é, foi cuidado. Por Nossa Senhora e São José e era submisso a eles. Uhum. Então, o que significa submissão? Submissão é você estar sob a mesma missão. E Jesus, como criança, quis ser cuidado. São Luís Maria vai dizer que ele deu mais glória a Deus com essa obediência a Nossa Senhora e a São José do que nos três anos da vida pública. Porque, imagina, Jesus quis ficar 30 anos sendo cuidado, aprender a falar, rezar, trabalhar pela Sagrada Família, né? Então, se a primeira coisa que Jesus fez foi se entregar a Nossa Senhora, a primeira coisa que a gente tem que fazer, se a gente quer seguir os passos dele, uhum. é se entregar a Nossa Senhora, né? Então, a consagração é o quê? É isso. Você se entrega a Nossa Senhora. Só que você vai se entregar para quem você não conhece? Não. Né? Então, você tem que conhecer, como você conhece de uma melhor forma, lendo o livro Tratado da Verdadeira Devoção à Santíssima Virgem e esse livro sensacional foi uma batalha para eu ler esse livro demorou dois anos foi é uma... verdade consumido também né é um verdade tempo livro, né? eu já ouvi várias pessoas falando isso que você acaba enfrentando uma batalha porque você começa aí alguma coisa vai te interromper aí você não dá o negócio aí você tem questionamento aí você e leva um, um tempo apesar de ser um livro que é fino é. não é um livro grosso mas é tem uma profundidade ali, né? É tem 200 páginas, a letra grande, é. mas como o Bertaldo falou, ficou escondido 100 anos, né? O São Luís escreveu e o demônio escondeu 100 anos, né? não queria deixar pegar. Na realidade, o demônio sabe muito bem que ele não vai poder vencer ninguém, mas ele pode atrasar muita gente, é. e nesse atraso aí a pessoa pode se perder. Você quer ver uma coisa? É, nós estamos aqui a falar também de Nossa Hora de Fátima. Né? Estamos num santuário de Fátima. E se você imaginar que Nossa Senhora pede a consagração da Rússia em 1917 e essa consagração vai acontecer para valer nos anos 80, isso significa que tem 60 anos aqui de possibilidades do demônio fazer alguma coisa e de fazer com que aquele ateísmo fosse propagado pelo mundo. Se fazem a consagração que nossa senhora pede logo em seguida da forma que ela pediu, talvez muita coisa tivesse sido evitada. Com certeza, não é? Quando nós vemos, a gente teve na, na agora no, em São Paulo um grande evento e aí o, o que, que a irmã exatamente a irmã Kelly dizia do Instituto Hesed, ela dizia todo mundo sabia muito bem o que, que aconteceu ou que poderia acontecer na barragem de Brumadinho? Foi a irmã Maria Raquel. Que foi. foi a ma irmã Maria Raquel. Então, ela, então assim, é... tomar as providências? Não. Então, o que aconteceu? A barragem rompeu e muita gente morreu. É a mesma coisa. Então, o que nós precisamos hoje fazer de forma rápida é tomar a providência que Nossa Senhora nos pediu que tomasse. E a primeira delas é que rezem o terço todos os dias. Uhum. É o que ela diz. Depois, conhecer a mensagem de Fátima. Né? Eu acho que todos os devotos, especialmente aqueles que fazem uma consagração à Nossa Senhora via São Luís, né, da, do tratado, precisam, nos dias de hoje, conhecer profundamente a mensagem de Fátima. E é importante também dizer para as pessoas que não, não existe... O que eu estou dizendo também me perguntaram. Eu estou falando aqui coisas que as pessoas têm dúvidas. Uhum. Não existe uma consagração específica à Nossa Senhora de Fátima. Não existe uma consagração específica à Nossa Senhora de Guadalupe, nem a Nossa Senhora Aparecida. O que você tem é um, uma consagração à Nossa Senhora, porque Nossa Senhora é uma só. No caso, o, a, a comunidade católica Olhar Misericordioso escolhe o dia de Nossa Senhora de Fátima e de Nossa Senhora de Guadalupe para realizar esta consagração. Exatamente, mas é a mesma consagração. Mas é a mesma, exato, é, exatamente. Porque teve uma pessoa que me perguntou: como é que eu faço para me consagrar à Nossa Senhora de Fátima? Eu falei: não existe a consagração específica a ela. Tem a Nossa Senhora. Agora, o que você pode fazer que vai agradar muitíssimo a Nossa Senhora é rezar o terço todos os dias. É. Isso que Nossa Senhora de Fátima pediu. E para você fazer né, uma na consagração, na você precisa basicamente de três coisas. Você precisa ter conhecimento pleno, liberdade plena e fazer o ato. Então assim, ah, eu posso fazer de São Luís? Posso. Posso usar a pulseirinha? Posso. Posso usar a corrente? Posso. Você pode fazer uma consagração que você vai diante da Virgem Maria e consagra Pode também. Então, assim, é, ah, eu não consegui ler o livro todo. Claro, você tem razão quando diz que eu não posso me consagrar que eu não conheço. Exatamente. Eu preciso conhecer. Né? Mas, por exemplo, o caso dos servitas, os membros da Associação Tarde com Maria, uhum. eles têm uma consagração anual à Virgem na missa, específica, diante do bispo, ou seja, diante do bispo e dentro de uma missa, diante da igreja, ou seja, o bispo é a igreja. Então, há muitas formas de se consagrar e você tem que achar a sua, se for através do tratado, se for através da Associação Tágico-Maria, se for através apenas de você e Nossa Senhora. O importante é você se consagrar. E isso é o importante. Conhecer e se entregar inteiramente à Virgem Maria. Exatamente. Né? E aí você fez. Fiz. Você fiz. fez a consagração. Eu fez o caminho primeiro. É, eu, então, o que aconteceu? Eu não li o livro. Então eu não conhecia, é aquilo, eu não conhecia, né? Eu tinha a devoção, né, do meu jeito, mas eu não conhecia, né? De fato, o livro ajuda muito. Você, quando você lê, você, você descobre coisas assim maravilhosas. E eu só fui ler muito tempo depois. É, o livro é muito bom mesmo. Então eu fiz uma consagração, eu li o ato de consagração, me entreguei a ela no meu coração, na minha ignorância, do meu jeito, na missa, né? Enquanto todas as outras pessoas tinham se preparado direito, eu não. Fui, me entreguei, né? e eu lembro que no final da missa, o padre Alexandre, que estava presidindo, ele falou de um acampamento de jovens que ia acontecer. E eu, o Espírito Santo falou: você tem que ir. Eu já era acrismado na época: você tem que ir. Aí eu, tá bom, eu vou. Eu vou, é, ok, tá, eu não sei como, eu vou perder o carnaval, eu que tristeza pois é na época eu não na, na época era uma tristeza vai <laughs> poder desfilar meu Deus na época era uma tristeza Era os blocos Nossa. e eu lembro que eu fui eu fui nesse retiro e nesse retiro ali teve né, realmente um pentecoste eu fui é o que chamam de batismo do Espírito Santo né um avivamento muito grande né? eu tive eu tive a graça de repousar também você estava com eu, quantos anos? Tinha 18. Foi um encontro assim que. Quem, fez, quem fez a pregação? É, vários. Vários, né? Vários. É, os irmãos lá, né? o próprio padre também estava lá. Momentos marianos assim, incríveis. E ali realmente eu saí falei: não dá para eu voltar para aquela vida. Então eu comecei a largar as coisas aos poucos. Né, que me afastavam de Deus, né, aquilo está me afastando muito de Deus. Não quero, eu comecei até é, perder um pouco de vontade é, de fazer, né, porque às vezes a gente quer largar, mas a gente ainda tem vontade. Né. Eu, a, Deus me deu essa graça de eu perder um pouco até a vontade de, de fazer essas coisas. E eu ganhei muitos amigos em Deus nesse retiro. Isso é muito importante. É muito importante ter alguém caminhando com você ali no início. É muito importante e eu saí desse retiro você já estava na faculdade tava tava no início né sair desse retiro é, o padre pediu para eu fazer o acompanhamento é, vocacional da comunidade né porque ele viu que eu poderia ter o carisma e já me conhecia de muito tempo que eu tocava nas missas dele e de fato né eu sempre senti o é, que, que é o carisma da comunidade né já entrando nesse assunto é cuidar e defender os sacerdotes e as famílias. Né? Então, eu já sentia isso né? dentro do meu coração. Então, a gente faz isso como? Pelas obras de misericórdia. Quais são as obras de misericórdia? A gente tem a visita aos padres. Né? Então, o que, que a comunidade faz? Os padres que estão a ponto de uma depressão, uhum. que estão a ponto de largar a batina. Que não uhum. são poucos. É. Uhum. Principalmente depois da pandemia. Isso. Eles vão lá. Para as nossas casas, são cuidados e saem restaurados. O bispo manda Maravilha, e saem restaurados. Uhum. Então, a gente tem um apostolado também, como comunidade de aliança, e sua é comunidade de vida. Os religiosos que moram nas casas. Nós, como comunidade de aliança, a gente vai até os padres. As paróquias. São quantos membros na comunidade de vida e de aliança? Você tem noção? Ah, são mais ou menos uns 600. Nossa, é muita gente! É. Tem bastante, Caramba. somando os dois juntos. Olha que é. legal. A gente agora também... É, São José dos Campos, Santa Maria... Ah, cresceu assim? Fortaleza, Colômbia... Gente, coisa boa. É, então tem, tem sido que bacana uma isso. obra muito linda. né? Muitos padres sendo levantados, muitas famílias sendo levantadas. Tem a renovação matrimonial Você também. Você tem ideia de quantos padres já foram tratados? Ah, mais de 100. Mais de 100, né? Mais de 100 em oito anos, assim. Porque realmente é um acompanhamento muito... Sim, profundo, né? Profundo. Não vai lá para passar um mês, né? bastante, bastante tempo, às vezes é até mais de um ano. Né? São situações, e situações. Né? A gente nem sabe a situação. A gente sabe quem quem está sendo cuidado, até o próprio padre, né? para tomar os seus cuidados. Mas é, o remédio é o amor. É a eucaristia diária, né? Ali é a liturgia das horas que eles sempre fazem e o amor. Cuidado, carinho. Padre, como é que o senhor está? Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Porque esse é o amor, né? E como que a gente não vai cuidar da, da parte mais amada do coração de Jesus, né? A gente tem que cuidar. Né? Então certeza. a gente tem essa sede. A gente que tem o, o carisma, a gente tem essa sede de, de ajudar. Porque a batalha é grande. Às vezes a gente vai conversar com o padre que a gente acha que está tudo bem. Não, o padre está sorrindo, está feliz. Vai conversar com ele. Se ele te dá intimidade ele vai falar. E não são poucos os problemas, né? E tem a solidão. Tem Sim. uma série de coisas. Os padres são muito atacados, né, espiritualmente falando, até porque é deles que sai a consagração, os sacramentos, então eles realmente são muito atacados. Eu também falo para as pessoas o seguinte: padres, assim como os bispos e o papa, não tem asa nas costas. Se não está de acordo com alguma coisa, vai você falar mal, reza por eles. Exatamente. Reza por eles, eles precisam de muita oração. Isso é? faz parte do nosso caráter, sair do julgamento para o amor. É a gente está na missa por causa de Jesus. É isso aí. A gente vai isso. se confessar por causa de Jesus. Isso, a gente exatamente. vai falar com o padre porque ele é, é porque outro Cristo. É o que Cristo. a gente escuta. Eu vou falar com o um padre que é mais pecador do que eu. Aquele padre faz isso, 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 isso. Gente, é, você não está ali por causa do padre. É, né? isso... tá exatamente por causa de Jesus. Isso é um orgulho muito grande. E aonde estão hoje as casas que tratam, onde os padres ficam, uhum. em quais locais vocês têm? Então a gente tem algumas casas, né? Tem em Lidze, né? Lá ali perto de Angra dos Reis é um, é um distrito uhum. ali Elite, é, Também tem em Nova Friburgo e em Resende mas é mais em Resende mesmo. A gente tem também o, o seminário aqui. No, os irmãos que estudam no seminário, como eles são religiosos, né, usam hábito. Eles têm uma casa própria. Eles não ficam é, no seminário. Eles estudam no seminário, mas ficam em convivência juntos ali na Tijuca. Né, então são essas quatro casas. Mas os padres normalmente ficam mais em Resende mesmo, que é um espaço mais. Amplo, é uma fazenda. Mais, né? É uma fazenda. Uhum. E então, como é que você começou é, é, a sua evangelização? É mais assim, mais na internet, mais ali no Instagram. Isso, pronto. Porque você tem uma página que chama, para que eu, tá aqui, ó, Original. lá original no Instagram. Por que e... o pessoal copiou o Joaquim? Não, porque Joaquim já tem. Ah, tá. E já tem oficial, já tem. Ah, aí eu botei original. O original. Gostei, original. Gostei, original Joaquim. <laughs> <laughs> Joaquim <laughs> original, olha aí. Pronto. É legal. Ah. Quando é que você começou um trabalho de evangelização ali? Então, o que, que acontece? Eu falei que eu tocava violão e tudo mais. E eu lembro que nessa época, quando eu era né, ainda adolescente, eu tocava no colégio, comecei a tocar no colégio. por porque época... você já é adulto? Não. <laughs> Pô, 21 anos já sou adulto. Ele tá, no... é, tá mexendo como adolescente. Como um jovem, né? Ele é um... Não, um jovem. Jovem, jovem. 21 jovem, anos jovem é, é jovem, adulto. né? É, Acho é... que 21 anos é você jovem. Jovem. É jovem, adolescente. Jovem. Não sei. Não, adolescente é até. Seu não. menino. Não. Não. Adolescente é até 13. Acorda. Não, não, até 13 não, não, até 18. Até 18. Isso. Ah, tá. Então agora jo... você já... Aí agora é jovem. Não sei o quê. Ele, é um, ele é um jovem agora. É né? jovem. Não, é um segunda jo... nomenclatura, né? Senhor, de criança. Ele não é. Vai até desculpar. não sei o quê. Que não é isso. Pra sair na rua sozinha à noite, sou do pai e da mãe. Não, ah, não. Que... não exagera, tadinha. Ah, que ele tem essa carinha de novinho. É. Mas ele tem 21 anos. Isso, claro. nossa, ele já é muito velho. <laughs> já é um senhor. Mas pode sair sozinho. Sim. É o nosso filho tem 18, 19. Você já sabe? pode dirigir? Então, eu era pra ter tirado a carteira. O guarda te para Dois com essa cara, cara. <laughs> Dois minutos. Ô, oh, rapaz, volta aqui. O que, é que eu aqui? <laughs> mas é, aí, fala da sua evangelização no Instagram. Pronto, então é, começando um pouco de antes, né? Por causa da página, eu comecei. Eu sofri a bullying no colégio, né? Que eu namorava a garota mais bonita da sala. Mas então, você, galera não você gostava. é uma gracinha, tinha que namorar é, mesmo. Então, menina mas lindo. a galera não gostava. E aí, ah, eu, pô, se você fosse fazer uma aí tinha que levar uma menina. Mas bonita. eu tô achando que esse rapaz tem cara de padre. <laughs> não isso de cara de padre. Gostei disso, de de viu? Padre. Não existe cara de padre. Eu tô achando que você, o teu negócio, é, acho que você vai poder ajudar muito a comunidade sendo padre lá, não? Não, aí posso até entrar nesse assunto. O é. que, que acontece? <laughs> quando, quando, eu, não, quando eu. Quando eu fiz o retiro, é. né, de fato, eu fui conversar com o padre Alexandre. Você falei, foi discernir a sua vocação? Exatamente. Fui conversar com o padre Alexandre e falei assim: padre. É, será que Deus está me chamando para ser padre? Ele já me conhecia. Né? Então eu estava ali aberto à vontade dele né? à vontade de Deus. E eu nunca tinha sentido isso, eu era do Ministério de Música. Né? E não foi um sentimento, assim, foi uma dúvida. E aí o padre falou assim: reza. Né? E eu comecei, de fato, depois um acompanhamento é, vocacional e tudo mais. Né? Mas não era o que Deus estava me mostrando. Sim, você mostrando, sentia no coração né? que eu não era. Eu pedi muitos sinais, Deus deu um sinal. Eu namoro, né? graças a Deus. Tem... Foram muitos Então já está fechado o discernimento não, que não é para ser tá... padre. Então, mas o é é. Que, que acontece dentro da comunidade? Existe uma linha muito tênue entre você querer ser padre e você querer cuidar e defender os padres. Né? Tanto é que muitos têm esse você querer ser padre e você é, amar muito um padre. Né? Porque. Todos têm que amar muito o padre, mas o nosso carisma é um pouco de mais. De amar o sacerdote, não o sacerdócio. Exata exatamente. Então, muitos até passam por isso dentro da comunidade, os jovens. Dá uma dúvida, né? Dá uma dúvida. Não, mas a dúvida santa. Claro, né? ó, não tem problema. Exatamente. E o que eu vejo é que, é, às vezes, a gente esquece um pouco que de uma família que vai ouvir os padres. Hum. Né? Que, esquece do que não entendi que de uma família que vem esporte. ah sim ouvido, o Bertaldo rapaz fala rapaz isso sempre ele fala isso aí, sempre né? é, não, ele fala isso... Que vem duas coisas vêm da família na realidade voltando à Fátima é o ataque final é do demônio contra as famílias mas esse ataque final do demônio contra as famílias mira a igreja porque é, os padres vêm das famílias eu e eu o sustento da filho. igreja também vem do dinheiro das famílias não é o padre que gera o dinheiro da igreja, é? É o padre que faz um Pix todo mês e paga as coisas? Claro que não. Ele precisa do dinheiro das famílias e as famílias precisam entender e acordar para isso. Que as suas paróquias, os Sim. santuários, os locais de culto são mantidos pelas famílias, tanto financeiramente, quanto é, estando aberta à vida e tendo filhos. Não é? que, que poderão um dia ser padre. Né? Exatamente. A maior coisa que talvez... A, eu já tenho dito também isso. O maior presente que a, a mãe do Dom Edson deu a todos foi ter um filho, e esse filho virou bispo. Com certeza. Se todos os bispos da face da terra morrerem e sobrar o Dom Edson, ele pode sagrar alguém e a igreja continuar. É muito forte isso. Você está entendendo? É, é muito forte. Então isso é muito importante. Né? Nisso que você, na sua juventude... Você está começando a falar de igreja, começando a falar de família, é, é importante que as famílias estejam abertas a terem tantos filhos quantos o senhor quiser. E também assim, ninguém deve empurrar o seu filho para ser padre. Porque às vezes tem mãe assim, é, né? Isso é muito ruim. Isso é muito ruim. E aí vai dar um problema lá Eu na já frente. Mais é melhor ela rezar muito pela vocação do filho. E fechou a vocação, toca a vida. Se teve filho padre, ótimo. Se não teve, também ótimo. É seu filho do mesmo jeito. E, mas diga-se de passagem que é muito importante os jovens que estão assistindo, seja para ser padre, seja para ser uma leiga consagrada que vai se tornar uma freira, seja o que for. Às vezes fica com medo. Ai, Deus me livre de ser padre, não sei o quê. A pessoa tem que entender que, se for a vocação dela, ela exatamente. vai ser feliz fazendo aquilo. E ela nunca e, vai ser feliz casada. Exatamente. Exatamente. Entendeu, parceiro? Então a dúvida é santa. É a dúvida certa. É é, é, é Foi o que eu falei. Então, eu, eu tinha isso, né? E especialmente os homens, que estão mais próximos do altar do que as mulheres. Uma, dificilmente sim. uma menina vai ficar assim, ah, eu vou ser freira ou não vou ser freira. Não vai. Dificilmente. Um menino que está engajado e que está mais próximo ao altar, ele vai, vai sentir isso. Poxa, será que Deus não está me chamando para ser padre ou não? É Muitos já tiveram não assim. Não é? Meus então, eu conversando com meus amigos, né? Muitos já tiveram essa dúvida, alguns seguiram, alguns disseram é a vocação. Aí. E é muito importante saber também que Deus também quer leigos consagrados que façam o um serviço de, de evangelização, como você vem fazendo. Então, ah, porque está ali evangelizando a gente, nós estamos casados e a gente Sim. faz um serviço Sim. de evangelização. Não, e, e por que que o padre tem que saber mais do que o leigo? Não, não tem. Não, não, não tem. tem. Então, ah, não, muita gente é, vem perguntar, né? Ah. É, você gosta tanto da Bíblia, você reza tanto texto. Você já pensou em ser padre? Eu falei, já. É isso aí. Já, já pensei, isso aí. Né? Deus me confirma. né? Eu, em direção é, espiritual, uhum. que é importante você fazer quando você tem um, um, uma dúvida. Ou, enfim, é bom você Todo mundo fazer, devia ter né? direção espiritual. É, exatamente. Todo mundo. Isso Exatamente. deveria ser comum a todos e também Deus ah. fala no coração Exatamente. Deus confirma na palavra é isso aí você é. vai sentindo para Se ser é... um namoro tem que ser um namoro rezado tem que ser algo que vem de Deus não é, é aí. Aí vem porque... a garota é bonita e é. eu vou na... não é. porque também tem isso você também aí aí a gente vai entrar numa outra rodada de coisa que vai mais uns três dias de conversa mas essa vocação também ao matrimônio vocação ao matrimônio não quer dizer vocação àquela pessoa Vocação ao um matrimônio significa discernir se aquela mulher, aquela mulher, é que Deus quer que seja a minha mulher. Não é a primeira que aparecer na frente. Ou a mais bonita, ou da a, escola, mais bonita, né? a mais pronto, bonita. A mais bonita do bairro. No meu é caso, foi a mais bonita do grupo e, e acabou sendo a minha mulher também, graças a Deus, fui premiado. Oh, né? Mas é, é a minha garota. Mas, de qualquer maneira, não é por aí que se escolhe. Se escolhe dentro da vocação. Com Senão certeza. você também não vai ser feliz. E eu conheci minha namorada de máscara. Ai, que beleza. Oh. Eu, eu só fui dar o primeiro beijo depois depois comecei a namorar. Ou depois tirou a máscara. É, não, também. Né? Porque <risos> já <risos> tinha aliviado a pandemia. Mas é, é porque está faltando homens assim. É verdade. É. Concordo tá com você. Está faltando. Tá. E todo homem que cresce assim na igreja, as pessoas já falam, Ih, isso aí vai ser padre. Isso aí não sei o quê. E eu... Eu desconstruo um pouco isso dentro do meu apostolado. Né? Porque eu vejo que tem muita gente que tem a dúvida a ponto de entrar até em ansiedade e tudo mais, anos de discernimento, aquele, aquilo que não é saudável. Né? E não escuta a voz do Senhor. Né? Eu tenho pessoas que eu conheço que ficaram pô, cinco anos nisso. Discernindo na dúvida, na o que, dúvida, que é, o que, que é. Ai, ai, cai uma pedra. Não, ali Deus está me confirmando. Uma coisa muito emocional, entende? Uh -huh. E isso é complicado. E muitas vezes também, quando você dá o passo concreto e você vai agindo, seja o seguinte: ah, ok, então eu sinto que Deus quer que eu é, é, seja um padre. Tá, e o que que eu, qual o passo concreto que eu vou dar? Eu vou procurar a orientação espiritual? É o seminário? É o que, que eu vou fazer? E você vai sentindo que Deus ou vai abrindo as portas ou vai fechando as Exatamente. portas. Você tem que sair desse campo imaginário, dessa, dessa, dessa fantasia toda, como você falou, cai a pedra, cai a folha, Ai, a folha caiu. Deus está querendo dizer isso? Não, parte para o concreto. É, falando, ah. falando uma coisa muito técnica é reafirmar a opção fundamental. Ou seja, eu discerni que o meu a minha vocação é o matrimônio. Cada vez que eu reafirmo isso, não é dentro da vocação, reafirmar a opção fundamental, eu saio mais fortalecido na próxima. Ou seja, tem uma crise, mas dessa crise eu rezo, eu escuto a palavra de Deus, eu tenho um diretor espiritual, eu saio disso reafirmando a minha opção fundamental daquilo e eu saio mais fortalecido. Eu dou um próximo passo mais consciente, seja para ser. Um sacerdote, seja para o matrimônio, seja para ser um celibatário. Sim. Ou seja, uma freira ou um leigo consagrado, um freio, um irmão consagrado. Só tem três estados de vida. Não existe outro estado de vida. Então, é, assim, então... ou é um, do, é um dos três. Ninguém nasceu para ficar só. É. A menos que seja consagrado, <laughs> que também não vai estar só. Sim, sim, com certeza. Não, e, e, e quem são os padreiros da nossa comunidade? São Padre Pio e São Tiliséria Martã. Não e olha. São Luís, ele achou que ele ia ser padre e Santa Zélia achou que ela ia ser freira. E Deus fez o quê? Fechou a porta. Né? Então, às vezes as pessoas, elas acham que isso é só para uma vocação. Né? E não é. É para as duas. Né? Ah, não, porque tal pessoa falou, não sei... O que, que Deus fala? Então, vamos ver o que, que Deus fala. que tem muita gente, inclusive recentemente, eu olhei para uma garota dentro da missa, eu olhei assim para ela e falei... Será que é para eu falar se ela já pensou em ser freira? Aí eu, isso veio no meu coração. Aí eu pensei um pouquinho, rezei, falei vou rezar, deixa Deus falar com ela, né? Aí depois eu cheguei né para uma amiga e minha namorada juntos falei assim olhei para ela assim falei será que ela vai ser freira? Aí essa minha amiga olhou para mim e falou assim eu conheço um rapaz que botaram tanto isso na cabeça dele que ele largou a namorada, foi pro seminário, saiu do seminário, tá totalmente infeliz. Né? Então ficou perdido, né? Não exemplo. sabia, não era lá, não era cá e ficou As pessoas meio... que que não têm essa firmeza que você falou, as pessoas que não, não, não procuram a voz de Deus, não tem Cara, uma isso direção espiritual, é, isso não é. tem. Falta oração, falta formação. Exatamente. Infelizmente, o que a gente vai constatando cada vez mais é que falta formação. Geral e restrita. É, com toda a vênia de quem discorde do Bertaldo, mas do que nós estamos vendo é que nós precisamos de muita formação. Muita. A todos os jovens e a todos os adultos. Formação, formação, formação e formação. É, e, não e, e falta muita confiança também, porque foi isso que a, que a Kenia falou, né? ou você que falou, não lembro, de. De que tem medo, acho que, foi, que. tem medo que seja padre. Que tem é. medo. Vamos lá. Se Deus. Te Gente, criou, você vai ser feliz com aquilo. Ele sabe é. que é o caminho que você vai ser feliz. É, é porque ninguém poderia ter um plano para sua vida melhor do que aquele que Deus Pronto, tem. Acabou. Pra você. Ele pensou assim, né? Nós correspondemos, todos nós, a um pensamento de Deus. Em determinado momento, Deus pensou: vou criar o Bertaldo assim. Claro, pelo pecado original, eu vim cheio de problema no meio do caminho aí, né? Cheio de mazela minha caindo para o pecado. Tá bem. Mas Deus pensou algo para o Bertaldo. Bertaldo será feliz assim. Então, o Bertaldo precisa, não por imposição de Deus, mas por inteligência, aderir a esse plano. Porque o Bertaldo sozinho não cria para ele um plano tão bom quanto aquele que é que corresponde ao pensamento que Deus teve a respeito dele. Entendeu ou não? Exatamente. É, não. é isso. E, e ele vai guiando, né? Ele vai jeito. guiando. Não tem jeito. O Espírito Santo ele vai guiando, ele vai E você vai sentindo, vai... como eu falei, as portas se abrirem, as portas se fecharem, conforme você. Ah, ok, eu tô rezando, mas eu não tô sentindo aquela voz dentro de mim como você ouviu o anjo falar, Joaquim, né? No meio da rua, eu não tô na dúvida ainda. Então, dê um passo concreto. Dá, dá um passo concreto, Eu tô na dúvida. Então, peraí, eu vou fazer um bom discernimento aqui espiritual com o padre. Eu vou. Aí eu também tenho que ouvir o que o sacerdote está me dizendo, que aquela pessoa, e aí eu vou. Eu vou indo. Eu vou me pautando por isso. E com isso eu vou tendo o a caminho segurança. Se faz caminhando. É isso aí. Existe uma insegurança também que muitas pessoas elas têm medo estando na vontade de Deus. Do tipo, eu vejo muito isso. É... Sempre parece que sempre a vontade de Deus vai ser contrária à vontade daquela pessoa. É verdade. E não, é verdade. não necessariamente. Às vezes a vontade de Deus é a tua vontade também. Né? Que a gente vê tantos testemunhos do contrário que a gente esquece. É igual aquele testemunho, né, daquela criança que cresceu na igreja e tal, virou uma pregadora. Ah, isso não é testemunho. Isso é o maior testemunho que existe as pessoas querem ouvir o testemunho do cara que foi preso que matou não sei o que você deveria ser uma vergonha São Paulo vai dizer da radicalidade isso é né, dessa coisa toda que você está dizendo você sabe que você falou de, disso sempre aí da vontade opostos, as pessoas que uma oração é uma oração que eu sempre faço quando depois da oração eucarística né que o padre no final levanta o cálice e a hoste ali que estão consagrados, é, depois que ele fala é, por Cristo, com Cristo, em Cristo, a oração toda ali final, eu olho para a é, e, e falo, é, se tu queres, eu quero. É uma oração que eu sempre faço. Então, às vezes as pessoas perguntam, o que, que eu falo ali naquele momento? Fala só isso, se tu queres, eu quero. Ou seja, para mim a vontade é amoldar a vontade de Deus, porque se eu fizer aquilo da vontade de Deus, eu vou ser feliz e às vezes a gente fica dando murro em ponta de faca, querendo fazer a nossa vontade, e Deus está vendo, vai dar com os burros na água, vai se ferrar de verde e amarelo. Tem gente que não tem nem mão mais de tanto murro que deu na ponta da faca. É verdade. Aí e... quando fica só o cotoquinho aqui, aí lembra que Deus <laughs> tinha um bom plano para ela. Não, mas é verdade. Aí você, você fica nesse, nessa briga: Deus te empurrando para cá e você puxando para cá, Deus te empurrando para lá e você puxando para cá. Então, se tu queres, eu quero e aí com isso você vai moldando a sua vontade à vontade de Deus porque a nossa vontade pelo pecado original e pelos nossos devaneios nossas fantasias são às vezes, né mas aí Tirado. você fez o original Joaquim e aí pronto aí é, nesse momento que eu que eu estava né, dando depois do retiro dando esse espaço e calma aí me perdi não o não no voltando original, Joaquim. é pronto é, tava tocando no colégio ah. parei de sofrer bullying porque comecei a tocar as pessoas começaram a falar: Cara, você canta bem, toca bem e tal, que legal. Parei de, parei, pararam de me zoar. É, ah, porque eu, eu, te zoavam porque você namorava a menina mais bonita. Exatamente. Do colégio. Aí pararam de me zoar. Cara, mas essa zoação é uma era zoação era boa, bom, né? Também. Vamos combinar? É. Imagina se você namorasse é. a menina mais feia. Nada contra mais feia, né? Mas. <laughs> eu, tinha, eu tinha na época, era muito pequeno. Mas... Enfim, mas aí quando eu comecei a. a mas tocar, tinha bom gosto. <laughs> Ele era pequeno, mas tinha bom gosto. Ele sabia que ela é bonita. Ela é ela mesmo. É que a namorada hoje dele também deve ser bonita. Com certeza. Ela viu? Com certeza. <laughs> com certeza. Com certeza. Eu tenho bom Escolho, gosto Ah, você eu mudou a namorada? Não. Sim, sim, sim. Com certeza. Não, Não é mais a mesma. Ele era bem mais namorada. novo. Tinha cinco anos nessa. Não, Não exagera ah, também. Sofria bullying com cinco anos. <laughs> aí Entendi. você começou a tocar no colégio? Isso. Ah. Comecei a tocar no colégio. E aí eu, eu comecei a compor também. Então eu fiz umas musiquinhas aqui, assim, pra términos de namoro. Ah, as garotas ficavam ouvindo chorando. Ah, meu é, Deus do céu. Uma coisa Marília Mendonça da Sofrência. É, tipo meio MPB, rapzinho, assim. E aí eu comecei a tocar isso no, hum. nos palcos. Aí fiz uma página, né comecei a tocar essa, esse tipo de música. Né? Era doido por Djavan também, então ficava gravando, é, Nando Reis e tal, botava lá na página. E a página começou a crescer um pouquinho, um pouquinho, um pouquinho. Um pouquinho. É, esse retiro que eu fiz foi depois de terceiro ano de ensino médio. Né, então, eu me formei já com esse sonho: eu quero ser músico. Né, porque meu sonho antes, na verdade, era ser engenheiro aeroespacial. Né, que eu gostava muito de matemática. Aí começou um pouco de de é, letra, né, junto com a matemática. Eu comecei a escrever, mais, escrevia música no meio da aula, né? Não façam isso. Você que é jovem tá assistindo, não faz isso. Eu me arrependo de ter feito isso. <laughs> Estudem, Mas escrevia, por favor, preste escrevia, atenção na ficava aula. ficava doido ali escrevendo música. Eu é, escrevia cinco músicas por dia, assim, era coisa de doido, mesmo. É, Eu rimava na hora, né? Fazia a batalha de rima. Então eu tinha a facilidade de escrever. E aí eu, eu lembro que que as pessoas começaram a falar, pô, quando você vai lançar a música? Quando você vai? Então eu saí desse retiro e veio uma proposta para mim. Para eu começar a gravar as minhas músicas na época, Seculares, né? E aí o que que aconteceu? É, eu estava numa comunhão absurda assim, com Deus, uma intimidade que eu nunca tinha tido antes, né, coisa maravilhosa. E veio essa proposta. E eu aceitei. Por quê? Porque veio essa proposta e eu tirei uma passagem. Só que, mesmo depois do retiro, quando eu tirei a passagem, eu, eu, eu já tinha pecado. Eu tirei essa passagem, abri e li. 1 Timóteo 6. Mas tirou a passagem em pecado? Sim. Então ia dar errado. Calmei o Espírito Santo. É, bom. Uhum. Clamei o Espírito Santo, tirei a passagem. É, e veio né, aquele que aqueles que ambicionam tornar-se ricos caem nas armadilhas do demônio, tudo mais, tudo mais, tudo mais. Falei assim, falei. Por que que eu queria fazer sucesso? Porque eu queria ser rico. Né, isso eu estou sendo sincero. Queria ser rico. É, claro que a minha música podia deixar o dia de alguém mais feliz, ok? Poderia. Mas, mas não era, era secundário, essa. né? Era secundário. Era andava junto ali. Eu queria o dinheiro, enfim, porque realmente esse meio dá bastante dinheiro e aí é, eu tinha músicas muito legais mesmo é, muito boas assim que a que a galera curtia e tudo mais e eu lembro que eu tirei essa passagem eu falei pronto eu não é, eu vou ser rico mas eu vou pegar a parte do meu dinheiro e vou fazer caridade essa foi a minha Você resolveu tudo né pronto <laughs> Deu logo eu, não rezei, eu não rezei eu não fiz nada mesmo. pronto é... eu escrevi aquilo ali foi isso e aí o que, que aconteceu? Que comecei, é? a é? comecei a lançar minhas músicas. Comecei a lançar minhas músicas. Tive um contrato, né? Tem um contrato com uma gravadora grande e comecei a passear no TVZ, toquei na Jardim Interior, né? meu clipe começou a ir para frente. E o que aconteceu foi que aconteceu uma situação e Deus fechou a porta. Eu me vi, perdi tudo, entendeu? Perdi tudo. É, não podia nem mais lançar as músicas então eu rezei e falei assim Deus se o Senhor Me mostrou isso Me mostrou isso aqui né? na época eu não tinha é, direção eu não tinha eu tava eu voltei né, para o pecado né? eu tinha voltado um pouco para o pecado e eu falei Deus o que, que o Senhor quer abri a Bíblia naquela passagem li aquela passagem e falei hum, entendi. Naquela noite eu escrevi uma música é, para Deus e eu consagrei essa música a São José. E depois dessa música eu fui largando tudo de pecado, tudo, tudo, tudo que eu tinha voltado depois do retiro. Tava na graça, caí de novo. Fiquei o tempo todo. Quando Deus fechou a porta da música, eu voltei para a graça. Voltei, larguei as coisas realmente que me afastavam dele. Consagrei a música São José, uma semana depois eu estava tocando ela na Canção Nova, na homilia, é, no momento da homilia, do Padre Evandro, né, lá da Canção Nova, um abraço para ele, vou mandar para ele depois. E ele nasceu no dia de São José. Ah, eu falei, cara, e a música trata de? É, intimidade, sim. Né? Ali, ó. pega ali, toca aí. <laughs> toca, toca, toca. Oh, que legal. Eu já queria ouvir. Pega aí, solta aí. Vamos ver qual é a música da intimidade. Com São José. Eu não amo sei se São ele tá José, totalmente viu? afinado eu, eu aí, eu mas São se não José. tiver, você, tá bom, tá bom. você se resolve mole aí. Tá bom, tá bom. Tá bom? Acho que a palheta ah, tá presa que, ali, que... tá? Ali em cima. A palheta tá presa aí, eu acho. Eu acho que. Esse violão é bom, hein? É. <laughs> Eu, será que vai sair aqui? Mas... Vai, vai, fica é. tranquilo. Preciso estar mais perto de ti. Sem ti não posso continuar. Prometo a minha vida a seguir. Com você, todas aquelas noites sem fim, elas não vão mais me preocupar. É que não há mais vida em mim, sem você. Preciso estar, preciso estar mais perto de ti. Sem ti não posso continuar. Começou. Ah, Aí que eu fui lindo. escrevendo, escrevendo, escrevendo. Muito bem. E foi que lindo. o tempo. Você canta bem, viu? Obrigado. É. Você canta bem, uma voz bonita. <laughs> em breve, que lindo. essa música se Deus quiser, eu acho que talvez um pouco depois aqui do, do podcast estar lançado tem uma novidade. É, mesmo que legal, gente. Que coisa boa, que linda a sua legal. música. Muito bonita. Aí eu comecei. Perdão, não, dá para ouvir, ouvir. Vai falando, volta, bota. Eu comecei a, a escrever mais músicas para Deus. Ele me pediu. Eu falei assim, Santa Terezinha, eu quero duas coisas. Eu quero duas rosas suas. Eu quero uma pelo meu namoro e uma pelas minhas duas vocações. né Uma pelo meu namoro e uma pelo meu trabalho. Se for para eu estar com ela mesmo, a senhora me dá uma rosa branca. Se for para eu seguir só na música católica, a senhora me dá uma rosa vermelha. Ela me deu duas rosas, brancas e uma vermelha. Eu nunca tinha recebido rosa. Não olha. Com um bilhete seja... ainda. Obrigado pela tua missão. Nossa. Ou seja, isso significa que ele tem que se empenhar muito no casamento porque foram duas rosas. Não. <laughs> e, e brancas. Uma... Na, é, ué, não é? Ah, é, é, isso é. é isso? Não, não, isso é sério. Você recebeu duas rosas brancas. Foi. Recebeu uma rosa vermelha. Há um significado nisso da, da, do pedido e da resposta. Sim, com certeza. Então, é para ser duas vezes mais empenhado na família e uma vez na música. Amém. É que bonito. Não é isso? É. É claro que é. Caraca, Beto. Porque... Não tem caraca, Bertaldo. Não. não, não, não. Isso foi falado para mim. É, eu não sei quem falou. É, pela, pela boca de Deus na minha vida, quem é? Meu diretor. É, então. Ele não... falou isso comigo antes. É. Porque, infelizmente, o é, que, que, que é o, o, o sábio, né? É aquele que aprende com o erro dos outros, né? Então, tem muita gente falando. Eu me arrependo tanto de não ter participado da infância do meu filho, porque eu ficava pregando e ficava em missão. Eu não participei da infância do meu filho. Eu não sei o quê. Então você não pode cair mais no mesmo erro, né? Eu lembro que o Moisés Rocha, que é um pregador que eu gosto muito de ver. Meu pai é viciado nas pregações dele. Bota lá em casa ao tampo pra vizinho ouvir. Ele fala <laughs> com empenho, ele fala com é. vigor, né? E ele falou é. que ele estava desesperado. Ele, como pregador, nove meses que ele teve gêmeas estava desesperado preso em casa porque ele tinha que ficar com as filhas e tudo mais é, e cadê é, minha missão cadê minha missão cadê minha missão aí ele foi se confessar aí o pai falou assim você deu muito mais glória a Deus você agradou muito mais a Deus a cada cocô que se limpou do que se você tivesse ali pregando para a multidão né? então é verdade. isso é muito forte isso é muito grande. Então, isso é até um. um... Caramba, Bertão. Obrigado. <risos> Obrigado. <risos> Não, mas isso é isso é real. E Santa Terezinha eu nasci no dia dela. Né? Ah, que então, maravilha. Tem a tela aqui. Santa Terezinha, hein? Carrega incrível. aqui ela na cadeia. Não é incrível, não. Você pede a rosa, aparece. Santa a rosa, Terezinha. Né? Eu é te realmente rosa, cara. Impressionante. É padroeira das missões é, também. Pra é. quem já não adianta ela pedir rosa que ela ganha toda semana. É. Ela vai confundir é essas Ele se, me dá. Se foi Santa Terezinha. Ele me dá muitas flores. O Santo Teresinho aqui, entendeu? Mas eu tenho uma passagem muito legal com Santa Terezinha que ela pediu para eu levar para a Freira. Pra, era a Madre do convento lá do Jardim Botânico das uhum, Carmelitas, uhum. Serva dos Pobres. Eu estava em casa e eu fazia adoração ao Santíssimo todo dia lá. E eu senti no meu coração assim, leva essa rosa para para Madre. Só que era uma rosa de ferro vermelha assim de ferro que eu tinha assim enfeitando. Eu falei, eu vou levar um negócio que é usado, que nem comprei na loja. Eu falei, não, não vou. Eu senti, leva essa rosa para Madre. Peguei a rosa, eu obedeci. Você ouve forte no é Aquela voz do Joaquim, né? A voz forte no coração. Hum. Eu peguei, botei numa sacolinha e falei, madre, olha só, eu senti no meu coração que era para te entregar. Não é nova, estava na minha casa. Mas, ah, nossa, senhora eu senti no coração é para te entregar, está aqui. Quando ela abriu, ela ficou numa felicidade. Porque ela vivia fazendo, conversando com Santa Terezinha. E ela fez o seguinte pergunta para Santa Terezinha. Santa Terezinha, as rosas sempre murcham. E eu queria uma um, algo concreto. Da minha união com a senhora. Algo que não morresse, que fosse eterno. E aí eu levo a flor de, de ferro para ela. Caramba. Aí ela botou na capela do, do, do convento e botou do lado da imagem de Santa Terezinha. E Nossa. eu não tinha nem ideia, entendeu? Então Santa Terezinha é legal pra caramba. Muito. Ela realmente é. Não, e... e fala muito, né? Comunhão dos Santos. Não, ela é. realmente é minha madrinha, assim, minha intercessora. Ela. ela... Tudo que eu peço assim acontece. Ela. E São José, sempre. Então eu comecei a... Nesse momento que eu tive essa confirmação, falei, caramba, então tá bom. É, consagrei a minha missão a ela. E fui fazer lives, né? É, tocando no TikTok na época, né? Não sei se pode falar. Pode, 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 né? pode falar se quiser, não tem problema. Zé, Pode e falar aí... também. Você ainda tem TikTok? Tem. Como tem. é que a, como é, é a mesma a... coisa original, é... Joaquim. Original Joaquim. É. E aí eu fazia live tocando. Por que, que eu fazia no TikTok? Porque no Instagram quando você abre uma live, a live é só para aquelas pessoas que te seguem. Sim. Né? No TikTok não. É, Aparece para qualquer um. Sim. Exatamente, eu falei. Ir lá. Não, eu, eu, o algoritmo estava ajudando, né? É. Muito, muito. É. Ainda mais na época meio não. pandemia. É. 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 Então eu comecei a, a... As suas lives eram de oração. Isso. Antes, as minhas lives eram tocando é, música para fazer a garota que terminou chorar com o pote de sorvete. <laughs> Agora, é. eu comecei a abrir live tocando e aí qual era a minha estratégia? Eu começava tocando música evangélica e aí chegaram os evangélicos em peso e aí eu começava a falar de Nossa Senhora <laughs> <laughs> para tentar converter. Só que aí um dia ela chegou para mim, Nossa Senhora falou para mim assim: não tem estratégia. Quem bota as pessoas na sua live sou eu. Aí eu falei, tá bom. Então vou começar com a música da senhora. Eu tenho um pacto com ela. Toda live que eu começo, é, todo, todo, tudo que eu começo, é, pregação, tá, é com Nossa Senhora. E aí eu fiz uma música, pegou 3 mil pessoas na live. Ai. E aí dali começou a deslanchar. Deslanchar, vingente. vingente isso no TikTok. Vingente, isso. Aí os testemunhos antes eram... Ah, legal... Testemunho, né? Legal sua voz e tal. Pô, é, deixou a minha noite um pouco mais feliz. Tá? Hoje é, é. Enfim, tava passando por isso, isso e tá com a corda embaixo também. Você continua da minha fazendo conta. live no TikTok. Isso, e no Instagram também. Foi, Mas. Com qual frequência? Um pouco menos agora, por causa do trabalho, né? Que eu tô, tô trabalhando também. Eu trabalho em três lugares. Né? Nossa! E estudo. O sujeito que quer se casar, tem que trabalhar A, a, FH, é. a sua faculdade é de quê? É publicidade. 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 E você está trabalhando com publicidade? Isso, isso. É, eu, eu estudo na PUC e eu tenho bolsa. Para eu, eu ter bolsa, eu tenho que dar aula de matemática para crianças. Então eu faço isso também. E aí eu também estágio, eu tenho estágio numa empresa, né, porque eu também tenho que ter seis meses pra, pra, de estágio para me formar. E fora o trabalho na, na, você de evangelização. E então. você dá aula para criança de 10 anos? De 10 de é, anos. É Aonde? No, in, calma. Eu, caraca, essa história aí. Meu Deus. O <laughs> que, que aconteceu? É, eu tava pedindo uma bolsa, uma bolsa, uma bolsa, uma bolsa para São José. Você me lembrando do Rafael, não dá? Ah. Ele fala, nosso filho, nosso filho é, tem 19 é, anos, é. Às vezes você faz umas coisas igual a ele. Eu tô aqui olhando. <laughs> Bonitinho. Então, fala. Eu pedindo, pedindo, São José me dá uma bússola, me dá uma bolsa, me dá uma bússola. O que, que aconteceu? Um amigo meu de infância me liga. Joaquim, estou coordenando um projeto aqui, cara. Saiu um professor. Pô, você não quer vir aqui, não? É, tô, ficar no lugar dele, dar bolsa. Eu falei. Onde é que é? Não é ali? É em frente à delegacia no Leblon. Tem o shopping. É ali uhum. atrás do shopping, na é, Shopping não? Do lado, do outro lado da esquina do shopping, é aquela paróquia Santos Anjos é ali na no cruzada. centro paroquial. Qual que é a minha paróquia? Santos Anjos. E ele sabia? Não. Eu fui lá, eu, eu saía da paróquia, eu saía da aula e ia tocar na missa. Era impressionante. Era o primeiro dia que eu fui da aula lá no centro paroquial. Ali é a sua sala? Qual é o nome da sala? São José. Com a imagem ah, dele gigante. Lindo. Eu falei meu deus, entendi. Uhum. Aí você dá aula para o pessoal da Cruzada? Não, eu Não? dou também, né Também. mas são crianças que tiveram um ensino defasado pela pandemia e querem passar para algum colégio um pouco melhor, tipo o Colégio Militar, Capio e estão ali no quinto ano um indo para o sexto. Né? Isso. É, um é uma aula de reforço mais voltada para eles passarem para essas provinhas. É, legal. Entendi. Show de bola. Aí você teve a bolsa na PUC? Isso, consegui a bolsa, é, consegui esse estágio, enfim, eu estou fazendo bastante coisa. Mas. Das lives, né? Com qual frequência? estou fazendo pouco menos, né? Por conta disso. Mas um pouco mais de uma vez na vídeo. semana? É, quando dá. Entendi. Quando dá. Quando dá, você abre e vai. Quando dá, eu, eu, eu divulgo lá, abro e faço. Mas... E as, as pessoas que te seguem são. Você vê ali o perfil? A maior parte é jovem, tem mais adulto, tem o quê? É, mais jovem. Mais jovem mas tem bastante, bastante adulto até. Por incrível que pareça, porque eu acho que eles gostam de ver, porque às vezes os filhos não são convertidos. Sim. Eles gostam de ver um jogo. É jogos. bom que eles veem você e indicam para o filho. É, exatamente. É. Isso acontece bastante. Ou fica vendo e fala queria que meu filho fosse assim e começa a rezar pela conversão do Isso filho. Isso acontece também. Não né? poxa, fiz Live eu... fiz de quanto tempo? Na... O que Deus mandar. Eu abro, eu quero fazer uma hora, não passa. Quero fazer meia hora, passa. Não tem jeito. Porque eu tenho algo é, que eu sempre falo. É, parece que a minha live é quase sempre a mesma coisa, porque eu sempre falo de confissão e sempre tem testemunho. Me confessei depois. Então as pessoas elas querem entrar na live para quê? Para ser curada? Para ter milagre? Para ter resposta? Nada disso é mais importante do que a sua confissão. Que a sua confissão vai te salvar. A cura do teu câncer Pode acontecer e você abandonar Jesus. Então, o mais importante é você ser salvo, né? Você se confessar. Então, a minha live é isso. Então, às vezes eu tô tão empolgado que eu saio falando, Perfeito, aí colocação, vou falando, confissão, é confissão, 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 aí começa a falar meu testemunho, e aí vai. E as pessoas reclamam, por exemplo, um pouco de às vezes não conseguir a confissão ou não? Não. Todo mundo consegue. Às vezes falam, não, ah, demorou um pouco, mas consegue. Consegue. Assim, eu nunca veio. Ah, a minha paróquia é, é muito ruim o horário de confissão, mas aí marca no dia que dá, entendeu? Aí vai, vai caçando padre, é o padre. Porque a nossa realidade a gente é muito privilegiado, né? Muito abençoado, graças é, a Deus. É isso que eu ia dizer. Mas tem intensidade. Não é, de... não é a realidade geral e restrita. Não. Mas aqui, na, na capela das aparições, aqui no santuário, confissão de domingo a domingo. Caramba. Ok? Domingo a domingo, de manhã e de tarde. Então, ah, é, 7 de setembro é feriado. Vai ter confissão? Vai. Não muda o horário por conta do feriado. Não muda o horário por conta que está chovendo. Não muda o horário porque está sol para a praia. Não muda porque a estação do ano mudou. Não muda. 365 dias no ano, de manhã e de tarde, pelo menos aí umas 8 horas por dia tem confissão. Cara. Então, Foi. você está convidado a participar da divulgação com da confissão não é, na Capela das Aparições. Amém. E vem aqui um dia me confessar. Com não, tudo é. bem, mas se você já mandar <laughs> penitentes, no ano passado nós é, confessamos, eu não porque não confesso ninguém, né? mas os padres daqui confessaram 18 mil pessoas. Nossa, muita gente. Então, com a sua live podemos confessar 30 mil pessoas. Amém. Tá bom? Okay. Combinado? Comigo. Combinado? Isso aí, divulgando Combinado. para as pessoas que têm aqui todo dia. Né? Lá na paróquia tem também, mas não é oito horas, né? É não, uma é, hora. Não, é porque <laughs> o problema é o seguinte: a paróquia, ela te, isso não é próprio da paróquia quase, né? A paróquia, uhum. o padre tem é, as missas para celebrar, as pastorais para dar conta, tá certo? É, o atendimento nos hospitais, a, a ida nas casas, o arrumar o dízimo, não sei o que, de não sei o que, não sei o que, de não sei quando. Então. É, sobra pouco para a confissão, uhum. concorda? Se você não tem um exército de padre é ali, e você não tem um exército de padre em tudo que é lugar, vamos falar a verdade. O santuário não. O santuário, o que é a vida do santuário? Confissão, missa, adoração e terço. É o que ela pede, né? acabou cara doce. Então, assim, o que a gente tem para fazer? Isso todo dia. Então não tem nenhum problema. De manhã cedo, 8 horas da manhã ou 9 horas da manhã, já tem padre do confessionário até meio-dia. Duas horas da tarde até 6 horas da tarde tem padre do confessionário. Tem a gente, não tem a gente, mas sempre tem gente. Caramba, <laughs> que benção. Então, domingo a domingo. Que e benção. a gente tenta ampliar um pouco os horários em, em certas épocas. Caramba. Tipo, confissão até meia-noite, coisa assim. Entendeu não? Claro, raro demais. É. Não conheço nenhum lugar que tem isso. Pois é, então bem-vindo à Tarde com Maria. <laughs> que denso. Não, e eu acho muito muito legal é, falar sobre isso, porque eu tenho um testemunho com isso de confissão que eu tinha muita vergonha, muita, de me confessar. Ah, mas fica tranquilo, que aqui você tem uma parede no meio. Não. O padre não te vê, nem você vê o padre. Tem uma gradezinha assim, ó. É para Pra enxergar, você vai fazer uma uma ue para poder ver quem está do outro lado. Mas é importante você falar. De... Não, hoje em muito... dia não tem mais não, mas é, eu... porque muitas pessoas elas têm vergonha de se confessar e falar, ai mas o que, que o padre vai pensar? o Que vai pensar do meu não pecado? Está careca pois de saber. É. O primeiro que entra lá fala que um monte de barbaridade, o segundo já fala mais barbaridade, Ainda o terceiro mais... o cara nem lembra da primeira barbaridade. Teve um padre que me falou assim, Kenny, as pessoas ficam muito preocupadas o que que o padre vai pensar. Eu, quando saio do confe... e isso, os padres aqui, volta e meia, a tem reunião de conselho, eles falam, eu saio do confessionário, se eu encontrar com a pessoa, eu não me lembro do que a pessoa disse lá dentro. É imagina eu, <laughs> eu guardar o pecado de cada um. Não, não tem jeito, né? Não, imagina... Você acha falou, que o padre fica no pátio? Padre, né? Aí ele fica no pátio olhando assim... Já sei. É, né? Fica julgando. Joaquim! Né? Você pegou e aquela ali, ó, não sabe que. E... Não é, tem gente, tempo pra gente, isso, não. rapaz. Isso é coisa claro de cinema, não. isso não é coisa da, da realidade, da vida, não. Pô, não, e, e eu tinha muita vergonha, é, principalmente com o mesmo padre. Né? Então eu ficava Mas, fazendo o seguinte. Cara, isso falar. é fundamental. É mas fundamental. Exatamente. É fundamental você ir no mesmo padre. Exatamente. Mas deixa ele explicar da vergonha que é, ele é. depois tinha. que eu fui entender isso. Mas eu, eu, eu ficava indo de. Eu sei todos os horários de construção zona sul. Todos. Porque eu ficava caçando, caçando e E nessa época eu ainda não tinha diretor. Porque você estava com vergonha de falar para o. Isso, isso depois padre. que eu voltei do retiro. Eu ainda não tinha o diretor nessa época, foi um pouco depois. Né, eu voltei do retiro e, e né, caramba, recém-convertido, né, a gente quer buscar, tá na, tá na intimidade sempre, eu, eu tava me confessando, sei, caía, confessava, caía, confessava, caía, confessava, E não, não tinha essa, tipo, caía, levantava e confessava. Tipo, isso é importantíssimo. Três vezes na semana, eu ia três vezes na semana. É isso aí. Que eu pensava, eu vou morrer. O que vai acontecer? Não, a confissão vai te. Conforme você vai confessando, você vai se curando daquele pecado. É uma graça. Exatamente, é uma, uma graça certificante da confissão. Foi. Né? É uma, e, co é uma e quando é que você se tocou que você não precisava ter vergonha de confessar com o mesmo o mesmo pecado? Não, quando. É, Deus já, Quando eu, eu começo. Eu falo uma frase na, nas lives que é o seguinte: é, se eu tiver mais, confess, mais vergonha de pedir perdão do que de cuspir na cara de Jesus, eu estou errado, né? então quando a gente peca é isso a gente está martelando a mão dele então, é isso mesmo é o, pa o Papa Francisco fala também né é, a gente não é a gente que cansa não é Jesus que cansa de nos perdoar somos nós que cansamos de pedir perdão então ele está ali o tempo todo para nos perdoar né? pela autoridade que que ele recebeu então é Jesus ali a gente não tem não é o padre né? é Jesus e tem isso uma coisa que me ajudou também é que tem esse negócio do padre não lembrar, mas tem também de que você não vai inventar um pecado novo. Né? Então, o pecado. Você não vai inventar um pecado novo. Ele já ouviu o seu Tudo. pecado da boca de alguém já. muitas vezes. Então, Geralmente o seu é o mesmo. Exatamente. Geralmente, você... Você, não eu, matou eu já ninguém, tive, você. Eu já tive essa experiência também. Eu me lembro do Frei Reginaldo. Eu confessava, às vezes, quatro vezes na semana com o Frei Reginaldo. Sabe o que é a humilhação de você olhar para o padre? E falou, eu queria me confessar de novo. É humilhante. Cara. E ele fala, ok, meu filho, fala. É humilhante. É humilhante, meu irmão. É humilhante. <laughs> é humilhante, mas, mas é aí, humilhante, mas vai a, a, a graça santificante coração, que você ganha na confissão. Porque é, é o único tribunal que você entra é, é, e você se acusa, diz, eu fiz. E o cara diz, eu te perdoo. Meu Deus, Pensa é. nisso. Qual tribunal da face da terra você entra você se declara culpado e você sai perdoado. De Não qual? Tem. Não tem. Não tem. Não tem. Nenhum. O único tribunal que você entra e diz, olha, eu fui eu mesmo. Quem fez? Fui eu. O senhor se acusa? Sim, me acuso. E você recebe o perdão. Não, é coisa linda. E, e, e caramba, é, eu, eu comecei a me confessar com o meu padre, quando eu tive meu diretor. Comecei só me conversar com ele. Eu vi quão importante é isso. Por quê? Como você tinha falado. Porque ele já te conhece mais. Então a penitência que ele vai te dar não é a penitência de um padre que não te conhece. É uma penitência que ele vai falar, vai dar conselhos que. Porque ele já te conhece, ele vai dar conselhos melhores. Ele vai dar uma penitência melhor para você não repetir o pecado que então, vai te ajudar exatamente. a vencer aquele pecado. É porque geralmente essa ação do pecado. Essa ação, ela é uma reação a algo que, que você geralmente faz para uma compensação de alguma coisa. Assim, numa análise muito longa. Então, é, o diretor espiritual já te conhece. Ele, ele, ele vai dizer assim, sua mãe brigou com você, né? Por algum motivo. E ele sabe que aquele tipo de briga, por exemplo, te leva a beber. Você foge para a bebida. Então, o que ele vai falar? É, além de te perdoar, não vai para esse confronto mais. Faz uma voltinha pela esquerda ou pela direita. E aí, isso não vai ocorrer, portanto, não vai ocorrer o restante. E a graça santificante da confissão, que é, digamos, uma, um antibiótico. Potentíssimo para a alma, vai fazer com que você confessando uma, duas, três, quatro, cinco, vinte vezes, depois você já não caia mais naquele pecado. Essa é a diferença, que é a diferença da cura. Sim. Ou seja, a confissão perdoa e cura. A confissão perdoa, cura e liberta. As pessoas pedem muito oração de libertação, né? Anda atrás de todo mundo para oração de libertação. Mas a verdadeira libertação é do pecado em primeiro lugar. Né? A primeira coisa que você precisa para a oração de libertação é se confessar. Porque senão você vai receber a oração de libertação em pecado mortal, vai continuar em pecado mortal. E o demônio vai em cima de você de novo. Então você precisa se confessar para tapar o buraco e aí sim ter uma oração de libertação além da libertação da confissão. É. Que a confissão te traz, entendeu não? Não, sim, sim. É e simples assim. É o é, é maior do que um exorcismo. É maior o um exorcismo. O demônio no exorcismo é. pode estar no corpo, é. mas na alma é o pecado. É, é maior do então, que o exorcismo. Então a confissão tira o pecado da alma. Mas eu já vi cura física na confissão também. E um é demônio não ficará numa pessoa quando um padre levantar a mão e der absolvição dos pecados. Não vai ficar. Não tem condição de ficar. Mas a pessoa tem que estar tá arrependida, sim. tem okay, que saber o que está fazendo. São em todos os. Os da confissão, sim, né? Sim, claro. Exame de consciência é arrependimento. Propósito, confissão e penitência. É isso aí, né? exatamente. Vamos. A pessoa tem que né, fazer o um exame. De... Então, peraí, fala de olhar. A pessoa examinou <laughs> a sua consciência. <laughs> de exame de consciência. Fez o propósito. Arrependeu-se. Isso aí, tem que fazer. Propósito, um... confissão e penitência. Aqui, catequese ó. com o Catequese. <laughs> Vem aí em breve catequese com Tio Bertaldo. <laughs> Mas é isso, são os passos, né? para você fazer uma boa confissão e sair perdoado do outro lado. Que isso é, é importante. E recentemente você falou uma frase que eu gostei imensamente. Que você disse, você publicou isso, que a gente vive nos, num tempo, né? É, que ter um terço na mão gera mais espanto do que você ter um cigarro de qualquer espécie na mão. Se você passa um jovem de 14 anos com um pó na mão, com um vape na mão, com um cigarro de maconha na mão, e passam um, com um terço, você vai olhar Nossa, que jovem estranho, que alien é esse? Não é isso? Sim, eu sei porque eu, eu falo, falei o que eu vivo, né? Eu vivo isso, né? Os olhares. Né? Você fica até um pouco constrangido às vezes, mas isso é bom. Né? É bom para te santificar, porque teu público é o céu, né? Não, não são os homens. Então, eu saio andando com o um terço na faculdade, na rua. Eu não estou nem aí. Esse rapaz é um Bertaldinho. Ele não sabe, mas ele é um Bertaldinho, sabia? Ele não sabe, não, mas é... é, mas é isso mesmo. É importante. É. É e é um importante as pessoas verem que tem jovens que rezam o terço. Sim. Não é isso? É importante. Não, e, e é bom porque eu consigo rezar o terço enquanto eu tô andando, né? Porque eu sou meio imperativo assim, eu gosto de andar. Eu também gosto, sabia? É, de quando andando fazendo alguma coisa. Também. E aí eu já ido dou testemunho. É isso mesmo. Então, muito bom, para mim é muito bom, funciona muito. Tem gente que não consegue se concentrar, prefere. Depende é... de cada um, claro. Exatamente. Claro que é, é bom, né? Você não só ficar rezando na rua, você parar. É um tem um ritiro. momento também de. É, né? mas, mas consigo meditar, assim. Porque. Até porque você tá numa faculdade que de católica tem o um nome, né? É um pouco complicado o ambiente, não... né? É, o ambiente não é. Uma vez eu falei isso. Eu com... estudei na PUC é, eu falei. É. Isso. Então, eu Uma vez com o padre sobre... Jesus Hortal, ele queria me bater. Vai fazer o quê, né? <laughs> Exagero, Padre exortar tá um beijo, gosto muito do senhor, com toda a Vênia, mas todo mundo que eu vejo na PUC, não os padres, enfim, mas boa parte, para não dizer a maioria absoluta dos alunos, não são católicos, né? Não, em é todo lugar que você vai, né? É, todo lugar não é só que você lá. vai, não tem jeito. Olha, é. o, o nosso filho, ele está fazendo medicina na UFRJ. Ele ontem é, falou que tem uma menina do... Da, também período. de medicina do quinto período que procurou ele que sabia que a gente fazia o podcast, falou assim, poxa, a gente podia fazer alguma coisa aqui para os jovens. Lívia é o nome da menina, é que da estudante. E foi, a gente podia fazer alguma coisa aqui católica para os jovens e eles estão com a ideia de começar um terço que lá. E aí eu falei, nem que comece vocês dois, comecem. Pronto. Começam os dois. Se vier mais um, se vier mais outro, se vier mais outro, e vamos embora. Seja fiel. Não é isso? Com a certeza. gente falou, seja fiel e, Não, e façam ali a oração. Mas lá na PUC está... Tá surgindo um grupo muito forte, um grupo muito bom. Somos uns quase 30, né? Ali né, com o Padre Arnaldo, que agora é o reitor lá da, da igreja da PUC. Né, e tá, tá coisa linda. Ainda tem coisa aquela capelinha pequenina embaixo do Pelotis? Tem. Então, eu passava ali sozinha, né? Não tem ninguém. Aí, lá. Ah, com olha Jesus aí. E... Eu passava quando eu passava. Eu aí eu falava assim, gente, quem tá com Jesus? Aí eu entrava. Jesus, ninguém lá dentro. Eu falei, cara, lá fora uma confusão, gente pra lá, gente pra cá, e gente batendo papo, e gente toma cafezinho ali embaixo, ali. Aí eu entrava e ficava fazendo companhia para Jesus. Só que quando a hora da minha aula, né? Eu tinha que partir. Eu falava, gente, Jesus está sozinho aqui, me dava uma dó no coração. Mas não, o Santíssimo não está exposto, não não. Né? não, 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 exposto não. Está no sacrário. Vai, tá, tá no sacr... mas, mas mesmo mas... assim, eu falava, tanta gente aqui fora, é ninguém complicado. entra. É só o Santíssimo, a né, capela ah. só, só tem. Você entra, você já dá de cara, assim. Como, é, você está no sacrário, é, mas está é, ali. É, é muito pequeno, né? Eu é me lembro da capela. E, e é o ponto de encontro é o ponto de encontro da galera da comunidade que estuda lá, né? Então ah, a, gente, que bom. a gente sempre se encontra lá. Né? É, é muito e depois legal. aquela outra igreja ficou muito bonita, né? Aquela ah, é, maravilha ficou é muito, muito bonita. Então é isso. É, eu, eu procuro rezar o texto sempre. Né? Inclusive, é uma das práticas de piedade da, da nossa comunidade. Né? Então tem que rezar o texto todo dia, tem que ler a Bíblia todo dia. Né? Como diz o Frei Jorge da Paz, não sei se já, vocês já conheceram ele. Uhum. Né? Faleceu né? recentemente. Ele falou: católico que não é a bí a Bíblia não é católico. Né? Tem que ler a Bíblia ali né? a palavra de Deus. E você segue algum algum estudo bíblico ou você vai lendo? Como é que você faz essa essa leitura diária da Bíblia? Então eu já li a Bíblia no meu dia a dia, né? Uhum. Já sei como faz a, a leitura divina e tal, mas dentro da comunidade a gente faz um pouco diferente, né? A gente faz a chama, meditação na palavra, né? A gente chama. é uma oração um pouco mais contemplativa, né? A gente se coloca dentro da cena, o que a gente chama de composição de lugar. Tem isso também na leitura divina, a gente explora isso também, é, por exemplo, sei lá, é, a pecadora caída. Né? Quem que é você ali na cena? Você é quem está jogando a pedra? Você está sendo como Jesus que está acolhendo ou você está realmente com, no pecado? Aí você se coloca na cena e vai rezando e vai pedindo, né? Vai anotando, vai. Então é assim que a gente que a gente faz, entendeu? E, e é isso, o exame de consciência diário né? e é a confusão é, é, é o que eu tento de passar é, o, o exame é, de, noite, de noite antes de dormir né e é o que eu tento passar um pouco assim porque a gente não tá eu vejo a gente falando a igreja assim os jovens muita gente tá indo para ganhar graça muita gente até tá indo mas não persevera por que não persevera porque não lê porque não reza formação porque foi o que você falou formação que é só a graça que é só graça. Aí é como Não quer né, no... tempo. o André aqui, quer fazer Deus de garçom. Não, André, muito graças. Né? É, quer fazer Deus de garçom. Cura, por favor. É, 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 sei lá, é paz no meu coração, por favor. Resolver o problema da minha família, por favor. Quase, né? Pizza, refrigerante, é. água. É. E, e tem, muito, é tem muito hoje, é católico de supermercado, né? Que, que eu falo. Vai na que, Exatamente. É? Pega, pega os mandamentos da prateleira. e se eu quero e se eu concordo e se eu não concordo e se eu. Con... Você faz aquilo que Deus. Você não tem que. É o que eu sempre falo. Você não tem que errar para aprender. Tem muita gente que fala assim: ah, não, eu pequei, vivi uma vida de pecado. Não. Mas foi para eu aprender. Claro que não era para você ter aprendido, <laughs> pô. era para você ter obedecido. Pô. É, para você ter obedecido, isso é a maior burrice que existe. Né? Então, é, eu fico assim: caraca, é o Jesus hippie, que se repete, está ficando cada vez maior, cada vez maior, cada vez, a ponto de ser daqui a pouco né, crime você falar de Jesus em uma praça. Né? E eu sou meio maluco mesmo. Às vezes eu boto, bato o olho numa pessoa e falo assim: meu irmão, leu o Salmo 111 e saio é a como é que é? eu não tô nem aí, entendeu? <laughs> tipo, o que, que eu vou perder? nada gostei disso perder né? nada. O, o Uber, pra mim, é o maior campo missionário que tem, eu entro no Uber eu tenho que falar de Jesus eu pu puxo papo com ele para chegar a isso né? ou se eu não consigo conversar com ele eu falo, pô irmão, dá uma força lá no meu canal do Youtube original Joaquim, depois você vê lá que eu tô publicando que eu publico lá a consagração a São José né e aí, caraca, é assim, todo lugar que eu vou, para mim é um campo missionário. Porque quando Jesus falou, ide, ele não pediu. Ele falou, por favor, vocês podem ir pelo mundo pregar o evangelho? Ele falou, ide, vai. E aí, só estou cumprindo o que ele pede, né? Então... É muito isso. bem, muito bem. Eu Joaquim, sei. muito Joaquim, boa conversa. Joaquim, eu desejo realmente que tenhamos muitos jovens como você, muitos Joaquins, Amém. muitos Joaquins por aí, Joaquinas, Amém. É, não é isso porque a gente está precisando, a gente no, realmente no tá futuro precisando. breve o Joaquinzinho, né? <laughs> não, é, e temos um problema, né? Temos, né? Eu quero Joaquim, mas José fala mais forte. Ah, é, é verdade. José <laughs> mas lindo. pode ser Joaquim José. José Joaquim? José, é, José Joaquim. <laughs> Tiradentes. <a> <laughs> é o JJ? É, José. José da Silva Xavier. É verdade, tem razão. Concordei com você. É melhor não, né? É. Vai, vai ah, sofrer gente, essa bullying. Tá boa. Muito é. bom, gente. Mas você pretende casar quando? Então, quando Deus. É, ah, permitir, né? Já entendi. A gosto de Deus. Não, não, não. A gosto ah, de Deus, não. Tem que. Ah. É assim, a gente trabalha com a providência. A gente marca ah. a data e deixa o provê na data. É, exatamente. É isso? Isso mas eu ainda estou, né? Acabou nos estudos. É, pode até falar antes se formar. Falta dois anos. É, então não pode casar antes de se formar. É, não, não, você tem um que sustentar pouquinho. a casa, né? Ou também é. botar o... Cor... Não, mas deixa o provê, não estou brincando. É, <risos> <risos> ah, gente, muito bom, viu? É, dizer, Joaquim, peraí, tem tanta coisa para falar. Peraí, peraí, primeira coisa, coisa. Vamos lá. É, lembrando Começa que... A é, toda quarta-feira, meio-dia e trinta, quando não estamos em missão né? Quando não estamos em missão, em outro estado Pois é, não, mas meio-dia e trinta Temos o ofício da Imaculada Conceição da Virgem Maria Então, reze conosco Que é uma oração belíssima, importantíssima de libertação é, Tem o nosso livro Fátima, quer dar um presente Esse. à sua vida? Está aqui, meu filho <laughs> Presente à sua alma, leia a mensagem de Fátima Porque Se o Joaquim tivesse vindo aqui hoje e não tivesse falado nada, você não ia saber absolutamente nada da vida dele. Nossa senhora foi a Fátima e disse muita coisa, só que as pessoas ignoram a mensagem. Então isso. dê um presente à sua vida e leia a mensagem de Fátima. É isso. E que sei lá, é tanto assunto. Posso não sei. falar uma coisa? Pode, ah, rapidinho. A gente falou muita consagração à Nossa Senhora. Ah. E eu promovo muita consagração a São José, né que mudou minha vida. São José é o, é o cara. Não tem jeito. Entendi. São José é incrível. Tudo que eu peço. E é o ah. tempo dele agora, né? Que a gente sempre fala. E ele, inclusive, apareceu em Fátima também, com o menino Isso. É, então, de Isso. Então, a batalha final será contra a família. Né? Então, São José tá aí para nos mostrar, né? O primeiro a cuidar de uma família. Então, é, se você quisesse consagrar São José... Tem um livro, né, Consagração São José, mas eu também promovo. Pode ir lá na minha página. Ah, isso, eu quero falar da sua página. Só também. que eu original. recomendo primeiro é. se consagrar a Nossa Senhora. Primeiro. É, Depois esse... São José quer isso. Ele quer primeiro a Com Nossa Com certeza. Senhora. É isso aí. E a página, a sua página é originaljoaquim. Isso. Gente, vamos Só seguir. Esse Joaquim já é muito original. O original Joaquim, porque esse menino realmente é uma. Beleza. E além disso, se inscreva no canal, aí, ativa o sininho, é, compartilha, dá like, escreva seus comentários, manda seus recados, suas mensagens para o Joaquim aí no nosso canal do YouTube. E dia 2 dia de outubro vamos começar uma novena, ok? Não é no canal da Anima, mas nós precisamos deixar para todos que estão aqui também conosco, vai ser no canal da Tarde com Maria, ok? Isso. De 2 a 10 de outubro, a novena do Milagre do Sol. Ui. Nossa Senhora disse o que em setembro? Em outubro farei um milagre para que todos possam acreditar. Então, se você precisa de um milagre, está na hora da novena. É isso uhum. aí. É isso aí, que bom viu Joaquim. Muito Olha, obrigada. Olha, não podemos esquecer o nosso primo Spotify. Gente, um abraço ao nosso primo Spotify. <laughs> Ai, o Spotify é legal. O pessoal do Spotify é legal, mas como Cara, eu não nos vejo. nos colocaram nada. numa colocação maravilhosa e o nosso primo Spotify. Então, um abraço eu a todo be... mundo. Que beijo, o pessoal, exatamente. Aí, obrigado. Mas o Spotify a pessoa dá o quê? Dá um? Como é que a pessoa funciona ah, é? no o Spotify? Sabe Tem o um que, que faz? faz? Eu acho que te segue no Spotify. Segue, né? curte, curte. Compartilha, é, né? Salva, né? Então, um beijo. É de graça, né? Então, a galera do Spotify. Vai. Valeu, gente. Obrigado. Obrigada, Joaquim. Deus muito abençoe obrigado, a todos. Viu? Deus te abençoe obrigado. muito. Uma Amém. alegria, tá bom? Amém. Beijo, gente. Tchau. Tchau.